A Assembleia Legislativa do Estado do Paraná tem a honra de abrigar em suas dependências o lançamento do programa da Câmara Federal, Câmara Itinerante. O programa leva a Câmara dos Deputados até os cidadãos das diferentes regiões do país, para que os parlamentares ouçam as necessidades locais, acolham sugestões, ampliem a agenda legislativa nacional. Nesta oportunidade teremos também a audiência pública sobre reforma política e pacto federativo, por proposição do deputado estadual Aníbel Neto, presidente da comissão especial para discutir a reforma política no Brasil. Este evento abrirá os trabalhos desta comissão nesta casa. Queremos informar que este evento está sendo transmitido ao vivo pela TV Câmara e pelo portal e-democracia. Todos estão convidados, especialmente os paranaenses, a acessar o site www.edemocracia.leg.br e enviar as perguntas e comentários que serão encaminhados à consideração da mesa. Se preferir, ligue para o Disque Câmara 0800 619 619 e em tempo real você pode contribuir com o debate. Informamos ainda que o portal da Câmara dos Deputados publicará os registros das audiências públicas, bem como a consolidação da participação popular. Nós temos compondo a mesa o Excelentíssimo Senhor Deputado Ademar Luiz Traiano, Presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, Excelentíssimo Senhor Beto Richa, Governador do Estado do Paraná, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal. Eduardo Cunha, presidente da Câmara Federal, Excelentíssimo Senhor desembargador Luiz Fernando Keppen, vice-presidente e corregedor do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Paraná, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal Jacobo, vice-presidente da Câmara Federal, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal Felipe Bournier, segundo secretário da Câmara Federal, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal João Arruda, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal Osmar Serralho. Excelentíssimo Senhor Deputado Anipele Neto, Presidente da Comissão Especial para a Reforma Política no Brasil da Assembleia Legislativa do Paraná. Excelentíssimo Senhor Deputado Plauto Miró Guimarães Filho, Primeiro Secretário da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Excelentíssimo Senhor Deputado Márcio Pacheco. Queremos agradecer. A presença dos deputados federais Alfredo Kefer, Aliel Machado Luciano Dutti, Luiz Carlos Rauli, Pastor Everaldo Rubens Bueno, Toninho Vantia, Chico Brasileiro, Cláudia Pereira, Evandro Júnior. Queremos agradecer aos deputados estaduais, Pastor. Praxique, Tiago Amaral e Mara Lima, e também Alexandre Cury. Registramos a presença do chefe da Casa Civil do Governo do Estado do Paraná, Eduardo Francisco Ciarra, o secretário de Estado do Planejamento e Coordenação Geral, Silvio Magalhães Barros II, secretária de Estado, Fernanda Bernardi Vieira Richa, secretária do Trabalho, e desenvolvimento social. Queremos agradecer a presença do doutor Armando Antônio Sobreiro Neto, promotor de justiça, representando o Procurador-Geral de Justiça do Estado do Paraná, doutor Gilberto Giacóia, professor mestre Eduardo Miranda, doutorando em ciência política pela Universidade Federal do Paraná, senhor Jonel Schede, presidente do movimento Pro-Paraná, senhor gláucio Giara representando. Associação Comercial do Paraná, vice-presidente, senhor Marcelo Miqueleto, presidente da Associação dos Municípios do Oeste do Paraná. Agradecemos a presença das demais autoridades. Com a palavra, o deputado Ademar Luiz Traiano, presidente desta Casa de Leis. Excelentíssimo senhor governador do Estado do Paraná, Beto Richa. Excelentíssimo senhor deputado federal Eduardo Cunha, muito digno presidente da Câmara do Congresso Nacional, do Congresso Federal, excelentíssimo senhor desembargador Luiz Fernandes, Fernando Keppen, e Kepen, vice-presidente e corregedor do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Paraná. Excelentíssimo senhor deputado Jacobo vice-presidente da Câmara Federal, excelentíssimo senhor deputado federal Felipe Bornier, segundo secretário da Câmara Federal, excelentíssimo senhor deputado federal João Arruda, excelentíssimo senhor deputado Adibel Neto, presidente da Comissão Especial para a Reforma Política do Brasil da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, excelentíssimo senhor Deputado Federal Osmar Serraglio, excelentíssimo senhor deputado Márcio Pacheco, relator da Comissão Especial de Reforma eh, Política da Assembleia, e excelentíssimo senhor deputado Plauto Miró Guimarães, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, senhores deputados federais, estaduais, prefeitos, vereadores entidades organizadas do nosso estado do Paraná. Enfim, a todos os presentes que nesta manhã aqui estão para dar este brilho todo especial a este evento que aproxima o legislativo, tanto federal quanto o estadual, cada vez mais da população brasileira e paranaense. Compreendendo o clamor das ruas, onde a sociedade organizada, cada vez e cada dia que passa, mais quer estar em sintonia com os parlamentos, a decisão sábia e inteligente do presidente da Câmara, deputado Eduardo Cunha, em trazer o Congresso itinerante numa iniciativa inovadora. E com toda a deferência especial ao nosso Estado do Paraná e à Assembleia Legislativa do Estado, dá uma demonstração do quanto o momento é oportuno e importante para que os legislativos possam realmente estar em consonância com os desejos da nossa sociedade organizada. É um momento ímpar para essa assembleia, presidente Eduardo Cunha. Temos acompanhado a sua missão com muita responsabilidade, equilíbrio, sabedoria e inteligência na condução dos destinos do Congresso. E acredito que a sua bagagem de homem público lhe dá esta capacidade de, num momento tão difícil da vida econômica do nosso país ter a maturidade suficiente para conduzir os destinos do Congresso Nacional e fazer com que possamos atravessar todas as adversidades para superarmos juntos este momento de crise e realinharmos esse país, darmos à nossa gente brasileira uma motivação e levantarmos a autoestima da nossa gente. Este é o desejo, com certeza, de todos aqueles que aqui estão, para nesta audiência pública podermos debater temas fundamentais da vida brasileira, da vida política, de reformas tão sonhadas pela população brasileira, pelas nossas entidades organizadas, entre elas a reforma política e do pacto federativo. E eu gostaria, deputado Eduardo Cunha, nobre presidente do Congresso, de propor aqui porque esta foi uma das minhas propostas ainda quando postulava o cargo de presidente dessa casa. Além de fazer com que a transparência total desta casa, que ela se torne o principal fiscal do poder legislativo que nós possamos fazer um movimento nacional mobilizando todos os presidentes de assembleias do Brasil, e já conversava hoje pela manhã com Sua Excelência, para que possamos fortalecer ainda mais o Poder Legislativo, no sentido de criarmos e aumentarmos as prerrogativas do Poder de Legislar do, dos, eh, das Assembleias Legislativas do, do país, porque hoje o nosso poder é muito limitado. Tudo esbarra nas limitações constitucionais e nós temos que criar aí, enfim, alternativas outras, e eu acredito que dentro desta possibilidade da reforma do Pacto Federativo podemos inserir esse tema e eu quero, como presidente dessa casa, ser o mentor desta ideia, e já lhe conclamo, e peço a Vossa Excelência para que nos dê esse apoio para podermos. Num trabalho em sintonia com as demais assembleias do país, podermos iniciar esse trabalho. Portanto, desejo a todos os parlamentares aqui presentes, deputados federais, estaduais, vereadores, prefeitos, vice-prefeitos, autoridades do nosso Estado aqui constituídas, sejam todos bem-vindos a esta casa. E de forma especial, presidente Eduardo Cunha. É um prazer enorme, enorme recebê-lo. E principalmente, é uma honra ter aqui na nossa companhia. Quero agradecê-lo pela deferência especial de agradecer a nossa assembleia, o nosso estado por iniciar esse trabalho de aproximação e discussão de temas tão importantes e vitais para a vida do nosso povo brasileiro aqui pelo nosso estado do Paraná. Muito obrigado a todos. Sejam bem-vindos e tenho aqui uma bela manhã de trabalho. Muito obrigado. Eu tenho o prazer de anunciar nesse momento a palavra do excelentíssimo senhor Excelentíssimo senhor presidente do, da Câmara Federal, Eduardo Cunha. Bom dia. Bom dia a todos, excelentíssimo senhor presidente da Assembleia Legislativa, deputado Ademir, Ademir Traiano. Excelentíssimo senhor governador do Estado do Paraná, Sr. Beto Richa, excelentíssimo senhor vice-presidente e corregedor do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Paraná, desembargador Luiz Fernando Kepen, senhor vice-presidente da Câmara dos Deputados, deputado Jacobo, senhor secretário da Câmara dos Deputados, deputado Felipe Bournier, deputado João Arruda, deputado Osmar Serráglio, deputado estadual Márcio Pacheco, Deputado Anibelli Neto, componente da mesa. Nossos companheiros parlamentares, primeiro a grande comitiva de deputados que nos acompanha. Nossos deputados Danilo Forte, Marum, deputado André Moura, líder do PC. É, outros que vieram com a gente de Brasília, que eu não estou vendo aqui, mas veio uma grande comitiva de deputados de Brasília. Deputado Marcelo Castro, relator da reforma política. Deputado André Moura, que é o relator do Pacto Federativo, Danilo Forte é o presidente da Comissão do, do Pacto Federativo, nossos deputados da Bancada do Paraná, nosso líder Rubens Bueno, deputado Sandra Alex, deputado Luiz Carlos Rauli, deputado Alfredo Cafia, nosso André tem deputado Tuninho, enfim, nosso querido pastor Everaldo, presidente nacional do PC; nosso ex-deputado Rocha Loures. Vários deputados da bancada aqui que eu posso não estar vendo, a toda a nossa bancada do Paraná que está prestigiando esse evento, nosso muito obrigado pela presença, nossos deputados estaduais, vereadores, prefeitos, autoridades do estado, dos municípios, é, autoridades federais, todos os servidores, todos os presentes aqui, nosso muito obrigado. Presidente, nós estamos aqui, iniciamos pelo Paraná, o nosso programa câmara itinerante é um programa que durante o meu período de campanha que eu estava disputando eleição para a presidência da câmara eu já dizia que iria fazer isso e talvez o primeiro estado que eu tenha dito isso tenha sido aqui no Paraná essa razão pela qual nós escolhemos o Paraná para iniciarmos esse nosso projeto e vamos em todas as regiões do Brasil um estado por região saímos daqui vamos estar na região sudeste, deverá ser São Paulo, um estado da região nordeste, centro-oeste e do no norte e voltamos para o segundo estado do sul e assim sucessivamente até cobrirmos todos os estados do nosso país levando esse programa. E esse programa tem alguns objetivos. É claro que o primeiro e o principal objetivo é aproximar a Câmara dos Deputados do cidadão, aproximar a Câmara dos Deputados daqueles que vão de uma certa forma, ter ser a consequência da nossa legislação, a consequência do trabalho da Câmara dos Deputados. E também não só essa aproximação, seja para trazer aquilo que a gente está debatendo, mas seja também para colher aquilo que é o cidadão através de seus representantes possam nos trazer a nós e todos aqueles que estão participando do processo legislativo em debate. Pontos importantes Sendo debatidos nos estados, eles certamente terão uma contribuição enorme para que a gente possa, quando fizer a legislação, e eu dizia isso na minha campanha: que o distanciamento que o Poder Legislativo Central ficava às vezes da realidade do cidadão comum, às vezes não nos permitia fazer a legislação correta, não permitia levar em consideração muitos fatores que são levados em consideração e principalmente muitas sugestões. Nós temos hoje, essa semana, nós lançamos na terça-feira a comissão especial do Pacto Federativo. O que vem a ser essa comissão do Pacto Federativo? Ela visa preencher de uma vez só aquilo que todos reclamam, que tem como consequência a chamada reforma tributária. Mas discutimos a reforma tributária pura e simplesmente. Nós vamos estar cometendo um erro e certamente vamos ter que ficar fazendo a revisão dela toda hora. Porque não adianta a gente discutir o compartilhamento de receitas ou discutir a cobrança de tributos, se a gente não souber se esses tributos, essas receitas, vão dar condições de satisfazer as obrigações de cada ente federado. Mais do que a gente discutir o que vai caber a cada um, nós temos que discutir qual obrigação tem cada um. Para que a partir de cada obrigação que tem a cada um, a gente possa ter a condição de atribuir a correta distribuição dos recursos para cumprir a sua obrigação. E é claro que fazer isso, muitos vão logo dizer, não, mas vamos quebrar a união, que vai querer tirar, redistribuir. Não é esse o objetivo. O objetivo é, após definido, ter um programa que a gente possa se adequar no tempo para que as obrigações e receitas se cumpram na curva que se cheguem. Não na curva contrária, como estão chegando hoje. As obrigações se aumentam e vão, a cada dia que passa, chegando em volume maior. Não só pelo aumento das próprias obrigações, mas pelo aumento do custo delas. E as receitas não chegam. Então, o que está acontecendo é que o cidadão comum, a sociedade, está sofrendo as consequências dessa incapacidade dos entes federados de dar conta das suas obrigações. Então, o Pacto Federativo tem, isso é importante, a presença do governador, tem como objetivo definir qual é a obrigação de cada ente federado, para que a gente busque a receita adequada para cumprir cada obrigação. E a reforma tributária é a consequência, e não a causa. É claro que a sugestão do nosso presidente da Assembleia, que ele me formulou hoje, era bem apropriada na discussão do Pacto Federativo. Eu estava brincando com ele. Eu já fui deputado estadual. E a, no meu estado, Rio de Janeiro, a gente pegava a Constituição estadual, a gente brincava e dizia o seguinte: metade da Constituição é cópia da Constituição Federal e a outra metade é inconstitucional. Então, não tem espaço para a legislação das assembleias estaduais, quase que nenhum. Inclusive, tem uma discussão que a semana próxima nós vamos começar, da. Possibilidade que os estados legislem sobre segurança pública, porque cada estado tem uma realidade diferente sobre segurança pública e cada um sabe encontrar como vai se defender. Então, esse é um ponto que pode ser incorporado no debate. Eu tenho certeza que o presidente Danilo Forte, nosso relator André Moura, vão no debate levar em consideração também, não só a parte que cabe de obrigações dos entes federados, mas também. Aquilo que nós podemos fazer para ter o real compartilhamento da capacidade de legislar de cada ente do Poder Legislativo Federado. Então é importante, muito importante isso, e isso já vem fruto do debate, já vem fruto da sugestão que já vem no primeiro dia que a gente começa esse programa. Outro ponto que está muito em evidência, e certamente foi o primeiro ato que eu fiz como presidente da Câmara. Foi colocar a reforma política para andar. Porque a reforma política, depois de muito tempo de debate, ela estava chegando na Câmara e parada numa comissão por obstrução da admissibilidade da sua proposta de emenda constitucional. Eu tomei a decisão de avocar para o plenário a admissibilidade dessa PEC. Avoquei, aprovei no plenário, consequentemente criei a comissão especial com prazo de 40 sessões legislativas. O que significa que essa comissão criada, nosso relator, deputado Marcelo Castro, presidente, deputado Rodrigo Maia, nós, ao fim dessas 40 sessões, se a comissão não tiver a capacidade ou condição política de votar um projeto, nós avocaremos para o plenário e votaremos no plenário a reforma política, com ou sem parecer da comissão. Espero que o relator tenha razão quando ele diz que não vai me dar esse gostinho, né? Espero que ele tenha razão e torcemos por isso, porque as instâncias do Parlamento são feitas para deliberarem, mas nós sabemos que votar a reforma política é uma decisão política e, como tal, nós temos que colocar com força a posição política. Não importa o que eu pensa, não importa o que pense cada parlamentar, o voto vai resolver a divergência. E é para isso que serve o parlamento. Se nós pudermos ter consenso, ótimo. Se não, a melhor maneira de resolver o dissenso é o voto. Então, para isso o debate, para que se tenham essas posições. É claro que eu tenho a minha opinião. É claro que eu vou exercer a minha opinião sempre que for colocada. E é claro que a minha opinião não é coincidente com muitos dos parlamentares. Por isso é que nós vamos levá-la a voto. E mais, por sugestões do debate já Vamos pegar uma semana inteira, nós vamos parar aquela casa e de segunda-feira até sexta-feira só se votará até acabar de votar a reforma política. Não vai ter nenhuma prática obstrutiva que vai nos impedir. Se precisar, nós vamos votar dia e noite e madrugada durante uma semana, até ao termo das 40 sessões, até que todas as divergências sejam resolvidas e o voto tenha estabelecido qual é o projeto que vai vigorar. Para o futuro do nosso país no que toca a reforma política. Além, Presidente, governador, demais membros da mesa, além de, do debate desses dois pontos que eu diria que são os pontos mais importantes hoje em colocação do ponto de vista político da casa, que todo mundo sempre falava vamos votar a reforma política, todo mundo chega na campanha eleitoral, vamos votar a reforma tributária. O discurso todo mundo sempre teve. Todo mundo é a favor de reforma política, mas cada um, igual a seleção brasileira, tem a sua escalação. Todo mundo é a favor da reforma tributária, desde que aconteça o seguinte: o Estado não perca, o município não perca, a União não perca e o contribuinte não aumente o imposto. Então, há de se ver que alguma coisa sempre vai ter divergência. Então, é preciso que a gente faça através do de debate e consiga levar a voto. Mas além desses dois pontos, que são pontos fundamentais os prioritários nós temos toda uma ação do processo legislativo que muitas vezes é desconhecida das sociedades locais muitas vezes tem tramitações e projetos e ações que não são conhecidas e muitas vezes tem ações e sugestões que precisam ser trazidas para ser levadas à, à nossa apreciação e à sensibilidade do parlamento como um todo nós hoje simbolicamente estamos trazendo é Todo um aspecto sobre as ações das pessoas que são portadoras de deficiência. Nós estamos aqui hoje, criamos na Câmara dos Deputados a Comissão para os Direitos das Pessoas Portadoras de Deficiência. E, além disso, votamos na semana passada o Estatuto das Pessoas Portadoras de Deficiência. Um estatuto que dá uma série de regramentos muito importantes. E, além disso, nós estamos fazendo uma ação hoje, que no dia 2 de abril é o dia mundial do que se, reverencia, que se referencia o autismo. Que no Brasil são 2 milhões de famílias que sofrem com alguma pessoa na sua família, que significa 1% da população, nos lembra aqui o deputado Felipe Purnier, com autismo. Então, simbolicamente, nós estamos hoje lançando a cartilha né, que vai auxiliar as famílias e a sociedade a como conviver com o autismo. E nós vamos fazer também aqui, hoje, uma visita na Escola Alternativa para mostrar a Câmara indo em encontro dessa realidade social que nós precisamos estar atentos. Além dos programas, dos projetos. E daquilo que vão ser debatidos de natureza política, a Câmara também vai exercer o seu papel social de busca dos problemas da sociedade, de busca de educação das soluções, de trazer soluções e de recolher as suas sugestões. Hoje, simbolicamente, essa cartilha é, vai ser a campanha nacional sendo lançada de conscientização sobre o autismo. E cada estado que a gente for, terá sempre uma ação dessa natureza, para que a gente possa levar a conscientização de todos dos problemas que afligem o nosso país. Está pronto o vídeo? Eu queria que fosse passado o vídeo, que foi preparado. Sabia se a técnica está pronto o vídeo? Então pode soltar. A acessibilidade de pessoas com deficiência teve importantes conquistas no início de 2015. Na esfera política, a atual mesa diretora da Câmara dos Deputados criou a Comissão de Defesa dos Direitos das Pessoas com Deficiência. A comissão vai promover debates, audiências públicas, analisar propostas e acompanhar denúncias de discriminação, ameaças e violação de direitos. No âmbito legislativo, foi aprovada pelo Plenário a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, conhecida anteriormente como Estatuto da Pessoa com Deficiência. O texto da relatora, deputada Mara Gabrilli, será analisado pelo Senado Federal. Já na área administrativa, as equipes do Programa de Acessibilidade trabalham para eliminar barreiras de arquitetura, atitude e comunicação. Com um trabalho forte, iniciado em 2004, a Casa do Povo está preparada para a inclusão de pessoas com deficiência. As principais rotas são acessíveis. Os meios-fios foram rebaixados e existem vagas reservadas nos estacionamentos. Há sanitários especiais, corrimãos em locais de maior fluxo e sinalização em braille. Triciclos motorizados e cadeiras de rodas estão disponíveis nas portarias. A frota da Câmara possui van e ônibus adaptados. Gabinetes parlamentares e apartamentos funcionais foram reformados para receber deputados com mobilidade reduzida. Todos os plenários de comissões e os auditórios também estão adaptados. Centros de decisões da Câmara dos Deputados: o plenário Ulisses Guimarães foi recentemente reformado. Assim, garantiu o acesso de deputados com dificuldades de locomoção à mesa e às tribunas. A tecnologia e o trabalho dos profissionais de informática da Casa foram importantes para a implantação de um sistema de votação eletrônica seguro e sigiloso por meio de movimentos da cabeça. Na TV Câmara, todas as sessões do plenário são transmitidas com interpretação de libras e legendas. Várias leis estão disponíveis em formatos alternativos, como áudio, braille e letras ampliadas. A convenção da ONU e o hino nacional brasileiro foram gravados com a interpretação de libras, legendas e áudio. Pessoas com deficiência auditiva são atendidas por intérpretes de libras nas portarias, na visita guiada e em eventos. O site da Câmara permite o acesso e a navegação por pessoas com deficiência visual que usam programas de leitura de tela. As formas do Congresso Nacional podem ser percebidas por pessoas com deficiência visual. Na maquete tátil, é possível sentir toda a beleza do projeto de Oscar Niemeyer. Em convênio com a APAI, funcionários com deficiência intelectual trabalham na higienização de livros e documentos da biblioteca. Os direitos das pessoas com deficiência também pautam as ações institucionais da Câmara. Para marcar o Dia Mundial da Conscientização do Autismo, 2 de abril, a fachada do Congresso Nacional vai se iluminar de azul. Além disso, uma cartilha preparada pela Segunda Secretaria da Mesa Diretora fornece informações aos pais, educadores e sociedade em geral sobre a importância de se fazer o diagnóstico correto e a prescrição do tratamento mais adequado para os transtornos do espectro autista. A Câmara realiza seminários, exposições e apresentações artísticas para sensibilizar os públicos interno e externo. Muitos outros projetos estão em andamento. Tudo isso para eliminar preconceitos, combater as desigualdades, disseminar o respeito às diferenças e tornar a Câmara dos Deputados um exemplo de responsabilidade social na administração pública. E dizer que nós estamos incluindo já uma nova rúbrica no orçamento de 2016 para colocarmos a possibilidade de ter emendas para construção e adaptação de imóvel destinado ao atendimento das pessoas com transtorno do espectro autista, visando a capacitação de profissionais de saúde e educação para o atendimento também. Então. São ações concretas que vão ser feitas a partir desse projeto Câmara Itinerante. Outras ações que o Parlamento estará adotando e que vai vir adotar fruto do debate e da participação de todos vocês. Presidente, governador, demais membros da mesa, muito obrigado pela acolhida do Paraná a essa proposta desse projeto Câmara, Independente, Câmara Itinerante e que nós possamos, a partir dessa, digamos assim, desse debate que vai ser feito em todos os estados do Brasil, ter condições de poder fazer a boa representação que a população nos delegou nos nossos mandatos. Muito obrigado e pela recepção, muito obrigado pelo espaço, muito obrigado pela oportunidade de estarmos aqui junto de vocês. Tenho a satisfação de conceder, nesse momento, a palavra ao presidente da Comissão Especial para discutir a reforma política no Brasil desta Assembleia Legislativa, o deputado Anibele Neto. Queria aproveitar para registrar a presença do deputado federal Evandro Romã, deputado federal Danilo Forte, deputado federal Osmar Bertoldi, deputado federal Sandro Alex, deputado estadual Felipe Francischini, deputada Maria Vitória, deputado missionário Ricardo Arruda, deputado estadual Guto Silva. Também a presença de representantes da CGT e da CUT. Comunicamos que o evento está sendo transmitido ao vivo pela TV Câmara e pelo portal e-democracia. Estão todos convidados, especialmente os paranaenses, a acessar o site www.edemocracia.leg.br e enviar perguntas e comentários que serão encaminhados à consideração da mesa. Se preferir, ligue para o Disque Câmara 0800 619 619. Em tempo real, contribua com o debate. Informamos ainda que o portal da Câmara dos Deputados publicará os registros das audiências públicas, bem como a consolidação da participação popular. Deputado Ademar Traiano. Excelentíssimo senhor deputado Ademar Luiz Traiano, presidente da nossa Assembleia Legislativa do Estado do Paraná. Excelentíssimo Senhor Governador Carlos Alberto Richa, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal do PMDB do Rio de Janeiro, Eduardo Cunha, Presidente da Câmara Federal, Excelentíssimo Senhor desembargador Luiz Fernando Kepen, Vice-Presidente e Corregedor do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Paraná, Excelentíssimo Senhor Deputado Jacobo, Vice-Presidente da Câmara Federal, Excelentíssimo Senhor Deputado Federal Felipe Bornier, Segundo Secretário da Câmara, Excelentíssimo senhor deputado Plauto Miró Guimarães, primeiro secretário da Assembleia Legislativa, é com muito orgulho que nós vemos aquela intenção de provocar o debate com a sociedade paranaense sobre esse tema que eu entendo extremamente importante: a reforma política. Gostaria aqui de agradecer a sensibilidade da mesa executiva na. Pessoa do deputado Ademar Traiano. Agora a Assembleia Legislativa tem um presidente que respeita os deputados, que promove o seu diálogo e respeita, acima de tudo, os funcionários dessa Casa. Gostaria de dizer e explicar para os senhores e para as senhoras, principalmente aos nossos visitantes que muito nos honram com a presença nesta sexta-feira pela manhã, inicialmente a nossa intenção era. Discutir sobre o tema reforma política. Por esse motivo, eu provoquei a mesa executiva, que criou a comissão especial, que viria dar os início dos seus trabalhos nesta sexta-feira, com a presença do deputado, relator da Comissão em Brasília, deputado Marcelo Castro, do PMDB do Piauí. E, na sequência, nós fomos abrilhantados com o trabalho do meu amigo deputado federal João Arruda, a qual eu saúdo, trazendo. O nosso presidente Eduardo Cunha, que, sem sombra de dúvida, brilhanta em muito esta abertura dos trabalhos. Acompanho a sua trajetória, presidente Eduardo Cunha, desde a época que era presidente da telerj presidente da CCJ, e tenho a certeza que os enfrentamentos que Vossa Excelência tem feito na Câmara Federal têm orgulhado muito os PMDbistas de verdade. Parabéns. Aqui gostaria de dizer que entendo, conforme combinei com todos os membros do, da comissão eleitoral, da comissão da reforma política, me desculpe, que temos que ouvir os diversos segmentos da sociedade. Por esse motivo, que no dia 30 de março, já aproveito para convidar os senhores e as senhoras, teremos a palestra, a fala do nosso promotor Armando Sobreiro Neto, que se faz presente nessa manhã discorrendo a respeito do que o Ministério Público entende como a reforma eleitoral, como se, o que deveria ser feito pelo nosso Congresso Nacional. E na mesma forma, iremos abrir para diversos setores, incluindo a OAB, e a qual aqui eu saúdo o advogado Moisés Pessuti. Iremos abrir para o Iprad, na qual eu saúdo o professor Guilherme Gonçalves. Iremos abrir para diversas entidades, como os movimentos estudantis, porque eu vim do movimento estudantil e entendo que a participação deste segmento também é importante. E aqui saúdo o deputado federal, Aléu Machado, que também veio do movimento estudantil. Acho este tema, sem sombra de dúvida, espetacular. Foi o tema da minha monografia de graduação e pós-graduação, o sistema eleitoral. Se nós vemos manifestações contrárias na sexta-feira passada quanto a presidente Dilma e na, no domingo, desculpe, na sexta-feira favorável à presidente Dilma e no domingo contrária, nesses dois públicos também eles querem e exigem uma reforma política. Diversos assuntos têm que ser discutidos, mas eu tenho a certeza que conseguiremos, pela palavra dada pelo presidente Eduardo Cunha. Conseguir este sonho, que será fazer com que o povo brasileiro possa acreditar muito mais na classe política. Encerro as minhas palavras pedindo dois, duas situações. A primeira já foi respondida pelo presidente Eduardo Cunha: o compromisso. De fazer a tão sonhada reforma política. E o segundo pedido é ao nosso relator, deputado Marcelo Castro, que tudo que nós levantemos aqui, nas diversas reuniões que teremos aqui na nossa Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, seja levado em conta para que nós consigamos colaborar e realizar, tirando do papel, tirando dos sonhos e colocando uma legislação atual digna. E que honre todos os brasileiros. Muito obrigado pela presença dos senhores e das senhoras. Vamos seguir em frente e que Deus abençoe a todos. É com muita honra que concedo a palavra nesse momento ao excelentíssimo senhor governador do Estado, Beto Rich. Excelentíssimo senhor deputado federal Eduardo Cunha, presidente da Câmara Federal, excelentíssimo senhor deputado Ademar Luiz Traiano, presidente da Assembleia Legislativa do Paraná, excelentíssimo senhor desembargador Luiz Fernando e Keppen, vice-presidente e corregedor do Tribunal Regional Eleitoral do Paraná, excelentíssimo senhor deputado federal. Jacobo, vice-presidente da Câmara Federal. Cumprimentar também o Excelentíssimo Senhor Deputado Federal Felipe Bournier, segundo secretário da Câmara Federal. Excelentíssimo Senhor Deputado Federal João Arruda. Excelentíssimo Senhor Deputado Anibele Neto, presidente da Comissão Especial para a Reforma Política no Brasil da Assembleia Legislativa desse Estado. Excelentíssimo senhor deputado Plauto Mirog Marans Filho, primeiro secretário da Assembleia Legislativa do Estado do Paraná, cumprimentar também o deputado federal Osmar Serralho, cumprimentar a todos os deputados federais, estaduais, representantes de entidades de classe aqui presentes, quero saudar o deputado pastor Everaldo. Presidente Nacional do PSC, em seu nome, todos os demais deputados que nos honram com as suas presenças, vindo de outros estados da Federação. Em breves palavras, eu quero cumprimentar o presidente da Câmara Federal, deputado Eduardo Cunha, por nos dar a honra de estar iniciando pelo estado do Paraná esta programação da Câmara Itinerante. Em nome dos Paranaens, muito obrigado pelo prestígio de estar iniciando pelo nosso Estado aqui na Assembleia Legislativa. E temos visto o seu comando na Câmara Federal, conseguindo suscitar importantes temas que há muito tempo estavam silenciados. Muito se fala, por exemplo, em reforma política, todos os candidatos. Na eleição prometem levantar o assunto, tocar para frente, mas depois de eleitos, isso não vem de agora, já vem de algum tempo, de repente perdem o interesse. E é vital nós termos o andamento da reforma política no, no nosso país, que ao meu ver é a mãe de todas as reformas. E temos visto a condução do nosso Legislativo Nacional pelo deputado Eduardo Cunha. Uma pessoa de convicções claras, de muita personalidade, firme, autêntico, e graças a estas suas qualidades, além da experiência política, além do grande preparo para o enfrentamento destas grandes questões nacionais, nós temos agora a esperança de que a expectativa dos brasileiros, de fato, seja levada a cabo e tenhamos efetivamente. Uma reforma política, como há pouco o presidente da Câmara, deputado Eduardo Cunha, fez referência. E acreditamos que, com a sua liderança no Parlamento hoje, nós teremos, de uma vez por todas, a reforma política que vai interferir, em, certamente, em todas as demais reformas. Temas muitas vezes contraditórios, temas que não existem consenso, como muitas vezes é difícil se encontrar o consenso até porque se diz que toda unanimidade é burra, mas é vital nós temos aí a avaliação, por exemplo do fim da reeleição eu sempre me coloquei favorável ao fim da reeleição e alguns devem estranhar duas vezes fui candidato à reeleição porque é a regra do jogo. O voto majoritário nas eleições é outra discussão nas eleições proporcionais, o distritão ou o voto distrital misto, e as mudanças também do financiamento eleitoral, para termos mais clareza, mais transparência nesta relação de financiadores de campanha privados em relação aos candidatos. Isso que gera muita intranquilidade em toda a sociedade brasileira. Enfim, uma série de outras questões também a cláusula de barreiras, onde os partidos é uma das discussões tenham pelo menos 5% dos votos em pelo menos um terço dos estados brasileiros, fim das coligações proporcionais, enfim, isso tudo é vital para que possamos por um fim a partidos de aluguel, partidos que se prestam em época de eleição a fazer negociatas, inclusive com o fundo partidário. E o Pacto Federativo abordado aqui, pelo presidente Eduardo Cunha, que tem acompanhado algumas vezes como governador, me recorri à sua experiência, aos seus conselhos, inclusive a sua atuação no Parlamento Nacional, pedindo esta reavaliação do Pacto Federativo. Porque estados e municípios não suportam mais a carga pesada que cada vez é maior. Sobre os nossos ombros. Cada vez uma concentração exagerada de poderes e de recursos em Brasília e cada vez mais responsabilidades e atribuições a estados e municípios sem termos a contrapartida financeira necessária. Não conseguimos dar conta de todas as demandas da nossa população. Cito aqui o exemplo da dívida dos estados, o Paraná é um exemplo. Que, se eu não me engano, em 1998, uma dívida contraída de 5 bilhões de reais para o saneamento do bem-estado, saneamento financeiro, já foi pago cerca de 9 bilhões e pouco e ainda faltam outros 10. Então, a bola de neve com o indexador que temos hoje, GPDI, mais 6%. Alguns estados chegam a 9%. E o governo federal não pode agir como um agiota cobrando juros extorsivos desta dívida que é impagável e, por consequência, Aplausos e, por consequência, sufoca a capacidade de investimentos dos municípios e dos estados. Não vai uma crítica a este governo. Isso já acontece há muitos anos e em outros governos também. É, outro caso, a Emenda 29. Regulamentada há pouco, que exige dos municípios investimento de 15% em saúde. Estados, 10% das suas receitas em saúde. Nada contra, 12% nada contra. Mas a União, o governo federal, vetou o item que obrigava a União a investir 10% em saúde. Enfim, uma série de situações onde nós precisamos ter uma distribuição deste bolo de forma. Isonômica, igualitária, para que a nossa população seja atendida. Porque, na verdade, o primeiro demandado pela população são os prefeitos e que conhecem a melhor, melhor a realidade da sua cidade, onde as pessoas vivem e podem, através de investimentos, qualidade de serviços públicos, infraestrutura viária e urbana, garantir qualidade de vida ao seu povo. Em segundo plano, os governadores e, mais distante, o governo federal. Por isso, precisamos repensar e, de uma vez por todas, garantimos a mudança desse pacto federativo para que seja algo mais justo, beneficiando efetivamente a nossa população. Já houve a mudança, o presidente Eduardo Cunha participou direta e ativamente do indexador da dívida dos estados. Me parece que falta só. A regulamentação dessa situação, aliviando o caixa dos estados que mensalmente têm recursos estratosféricos a pagar com a sua dívida com a União. Mas, enfim, essas breves palavras para cumprimentar a todos, todos aqui da mesa: o Anibeli, presidente da comissão, o nosso presidente Traiano, em especial o nosso visitante que nos honra sobremaneira. Com a sua presença, deputado Eduardo Cunha, e quero aqui encerrar, presidente, em nome de todos os paranaenses, agradecê-lo pelo prestígio de iniciar pelo Estado do Paraná este programa da Câmara Itinerante, descentralizando e democratizando as atividades do Parlamento Nacional. Parabéns, que Deus abençoe a todos. Queremos registrar a presença da deputada federal Leandre e o deputado federal Sérgio Souza, vice-presidente da Comissão do Pacto Federativo. Neste momento, eu tenho a satisfação de passar a condução dos trabalhos desta manhã ao eminente presidente da Câmara. Federal, deputado Eduardo Cunha, e ao tempo em que também, com a sua permissão, já liberamos as autoridades presentes da mesa e para que possamos iniciar, enfim, o debate de hoje. Obrigado, obrigado, presidente. É, muito obrigado pelas palavras do governador, do presidente, do presidente da Comissão Especial. Dizer para vocês da alegria da gente poder continuar esse debate, obviamente está liberado, vamos passar para o debate. Eu vou convidar o deputado federal Marcelo Castro, relator da Comissão da Reforma Política, para o seu pronunciamento. Falará da tribuna. Eu quero cumprimentar a todos que estão aqui, dar o meu bom dia, cumprimentar o presidente da Casa, senhor Ademar Traiano, o governador Beto Richa, que se despede, o nosso presidente da Câmara, Eduardo Cunha. Que está hoje aqui nessa missão aqui da presidência itinerante. Cumprimentar o senhor Luiz Fernando, vice-presidente e corregedor do TRE, o nosso companheiro Anibele Neto, que é o presidente da Comissão de Reforma Política aqui, instituída pela Assembleia Legislativa do Paraná, com o Márcio Pacheco, que é o relator. Cumprimentar meu colega de Câmara, Felipe Burnier, secretário da mesa, meus colegas Jacobo, João Arruda, Osmar Serraglio, Danilo Fortes, eh, André Moura, Sérgio Souza, Zakharovic e tantos outros que estão aqui. E dizer aos senhores, às senhoras aqui presentes, que nós estamos com essa missão tão importante para o futuro do nosso país, que é a reforma política, que já se arrasta há décadas no Congresso Nacional. Me recordo de que no Congresso Nacional, ainda no regime autoritário, tinha um deputado federal do Pernambuco, Marco Maciel, que foi presidente da Casa depois foi ser senador da República, umas duas vezes. Depois foi ser vice-presidente da República. E ele, naquela época, já falava em reforma política. E falava na equipotência dos poderes: legislativo, executivo e judiciário. E dizia aquilo, por isso é que eu estou citando o nome dele, que o nosso governador relembrou hoje. O Marco marcelo dizia: a reforma política é a mãe de todas as reformas. Isto, Luciano, que eu não citei seu nome aí, <laughs> prazer muito grande tê-lo aqui, isso faz parte da nossa comissão lá de reforma política. Isso há mais de 30 anos atrás. E a gente vem se arrastando de lá para cá a reforma política. A reforma tributária, a reforma previdenciária, a reforma trabalhista, os problemas do país se acumulando e nós temos que fazer a meia-culpa aqui. E nós, políticos, não estamos conseguindo dar a resposta que a sociedade brasileira precisa para esses graves problemas. Por que do meu entusiasmo hoje? Com a crença de que agora nós faremos a reforma política, porque acho que nós nunca tivemos uma conjunção de tantos fatores favoráveis a uma reforma quanto nós estamos tendo agora, nesse momento. Se não fizermos agora, senhores e senhoras, é porque nós não a faremos nunca pela via congressual normal. Porque as tentativas são inúmeras. Eu estou no Congresso Nacional no quinto mandato. Nunca houve uma, uma legislatura, deputado Marum, nosso companheiro que nos acompanha aqui do Mato Grosso do Sul, que não fosse instituída uma comissão de reforma política e todas elas fracassaram. Nós não podemos fracassar dessa vez, estamos com essa responsabilidade. O nosso presidente Eduardo Cunha está empenhadíssimo nessa matéria, e ele de vez em quando dá uma entrevista ou quando me encontra, diz que se nós não fizermos a nosso o nosso trabalho no prazo regimental, ele vai avocar o plenário e botar em votação. E toda vez que ele fala isso, eu respondo a ele: não lhe darei este prazer. Nós iremos, Luciano, Fazer a nossa reforma na comissão, no prazo regimental, com fé em Deus, no final de abril, começo de maio, nós levaremos ao presidente da Câmara o nosso trabalho concluído. Agora, senhores e senhoras, já falei aqui da dificuldade de fazer a reforma política, mas nós não podemos nos conformar com o quadro que nós temos hoje no Brasil. As pesquisas dizem. Que 70% dos eleitores, dois anos após a eleição, eles não sabem em quem votaram para deputado. Isso não está certo. Se eu não sei em quem eu votei, meu amigo deputado Raul, de quem eu vou cobrar? Não tenho de quem cobrar. Isso significa que a sociedade brasileira está completamente alineada da, da política. Ela pouco está se interessando com a vida dos parlamentares. 70% não se lembra em quem votou. O Datafolha, na semana atrasada, fez uma pesquisa nacional e constatou que 71% dos brasileiros não tem afinidade por nenhum partido político, não estão nem aí para partido político. 71% dos brasileiros. O partido que ainda tem a maior afinidade do povo brasileiro é o PT. Porque eu digo Porque eu digo ainda tem. Porque está em queda. Mas tem 12% de preferência. O segundo colocado é o PSDB com 5%. O terceiro é o PMDB, o meu partido, com 4%. E o resto todo, dos 29 partidos restantes, só tem 4%. Ou seja, a sociedade brasileira está de um lado e os partidos políticos estão completamente isolados do outro. Não tem liga, não tem proximidade entre a sociedade brasileira e os partidos políticos. Isso é bom? Eu creio que não. Democracia estável, consolidada, com partidos políticos fortes, tem feito o progresso, o desenvolvimento e o bem-estar de muitos povos no mundo afora. Na última pesquisa do PNUD, órgão da ONU, os dez maiores IDHs do mundo. Os dez países que têm o me melhor índice de desenvolvimento do mundo são todos democracias estáveis, consolidadas, com partidos formados, partidos que existem há décadas, há séculos, que têm identidade com a sociedade. Então, eu quero crer que é um caminho natural do desenvolvimento da sociedade, democracia, no dizer de chocho. É o pior das formas de governo, excetuadas todas as demais, e partidos fortes, coesos, programáticos, ideológicos, que traga nitidez de quando o eleitor vai votar, saber exatamente por que está votando naquele partido, para que está votando naquele partido e por que não está votando no outro partido. E isso verdadeiramente não acontece no Brasil. Agora, se vamos reformar, se vamos reformar, precisamos saber o que reformar. Eu sou um velho professor e sempre digo, dizia no tempo que dava aula aos meus alunos: não vamos resolver, cuidado. Para a gente não resolver o problema errado. Vamos gastar o melhor das nossas energias, dos nossos esforços, na compreensão do problema. Porque se nós chegarmos ao entendimento da compreensão de quais são os nossos problemas, nosso trabalho estará facilitado. Porque tudo que a gente propuser para resolver é para resolver o quê? Resolver os problemas que nós chegamos a uma conclusão de que aqueles são os problemas que nós precisamos enfrentar. Então, eu selecionei aqui alguns problemas, longe de esgotar a pauta de problemas que nós temos hoje no nosso sistema político brasileiro. E eu vou passar para os senhores e as senhoras, para que os senhores possam avaliar a procedência ou não. Primeiro, o custo. Exorbitante das campanhas eleitorais no Brasil. Eu acho que é um dos maiores problemas que nós temos. Segundo, a excessiva influência do poder econômico. E mais, a influência do poder econômico não se dá igualmente em todos os cargos disputados Presidência da República, Governador de Estado prefeito de capital, prefeito de grandes cidades, a influência do poder econômico é grande, mas não é determinante. Agora, para os cargos legislativos, de vereador, deputado estadual, deputado federal, a influência do poder econômico, infelizmente hoje, é determinante. A gente ouve Todos os dias, no nosso cotidiano, das nossas vidas políticas. As pessoas dizerem assim, é, fulano é um bom candidato, meu amigo Rubens Bueno, que está lá nos prestigiando, Fulano é um bom candidato, mas não vai eleito. Não tem dinheiro. Será que algum de vocês já ouviu essa frase, no mínimo umas dez ou cem vezes? Isso é a verdade. Isso está certo? Não está. Porque nós estamos selecionando os nossos representantes da pior maneira possível. Quanto mais dinheiro, mais voto. Quanto menos dinheiro, menos voto. E a origem do dinheiro? Qualquer que seja a origem, tendo dinheiro, o que vale no final é isso daí. Não que eu seja ingênuo de achar que nós vivemos no mundo capitalista o poder econômico não vai influir em todas as atividades humanas, especialmente nas eleições. Mas nós precisamos de um regramento que civilize isso daí e que a influência não seja tão determinante quanto está hoje. Terceiro ponto. Nós temos um número excessivo de campanhas no Brasil. As pessoas às vezes não se dão conta desse problema. Eu gosto de perguntar quantas campanhas houve na na Espanha, em Portugal, na Suécia, na Suíça, nos últimos quatro anos, para o preenchimento das vagas, de, das vagas no parlamento. Com certeza, menos de 20 campanhas, porque não, menos de 20 partidos participam das campanhas. No Brasil, na eleição passada, nós tivemos seis mil e tantos candidatos a deputado federal. E 14 mil e tantos candidatos a deputado estadual. Por conseguinte, nós tivemos aproximadamente 21 mil campanhas para deputado no Brasil. Ora, os outros países fazem seis campanhas, dez campanhas. Nós estamos fazendo 21 mil campanhas. Isso não tem racionalidade. São Paulo, na eleição passada. Teve 1.400 candidatos a deputado federal, teve 1.800 e tantos candidatos a deputado estadual, foram 3.000 e tantas campanhas feitas só em São Paulo. A Suécia deve ter feito 10 campanhas. Está certo isso? O PMDB fez em São Paulo, o PT, o PSDB, aproximadamente umas 150 campanhas na eleição passada. Se o sistema que nós adotássemos no Brasil, não estou defendendo esse sistema, mas se fosse o sistema sueco, por exemplo, o sistema suíço, o sistema espanhol, o PMDB teria feito em São Paulo uma campanha. O PT teria feito ano passado em São Paulo uma campanha. E todos os partidos teriam feito uma campanha. E ninguém vai me convencer que 200 campanhas não custam mais do que uma campanha. E aqui está um erro grave que nós precisamos corrigir, porque isso encarece as campanhas, e quanto mais caras as campanhas, maior financiamento e aí vem as consequências, que vossas excelências sabem tão bem quanto eu. Quatro item. Nós temos um número excessivo de partidos no Congresso Nacional. Em 87 eram 12, hoje são 28 e está numa curva ascendente. Se continuar desse jeito, já já nós seremos 50 partidos representados no Congresso Nacional. Os Estados Unidos têm dois, a Inglaterra tem dois, a Alemanha tem seis, o Canadá tem quatro, tem cinco, a Espanha. Bom, o mundo todo, democrático, naturalmente, tem quatro, cinco, seis partidos representados no Congresso. Inglaterra e Estados Unidos são exceções, tem dois. A França e a Espanha são exceções, tem 11, tem 12. Então, é uma média de 5. Nós temos 28. Será que só nós estamos certos e o mundo todo errado? Eu quero crer que seja o contrário. Quinto ponto que eu quero uma concordância com os senhores e as senhoras. A fragilização que existe hoje dos partidos políticos. Nós temos 32 partidos em funcionamento no Brasil. Temos 21 registrados no TSE coletando assinaturas para se transformar em partidos e parece que virou um bom negócio no Brasil formar partido político, senão não teria um, uma pletora tão grande dessa daí. Os nossos partidos não têm coesão interna, não são programáticos e não são ideológicos. O exemplo do mundo não é assim. O exemplo do mundo é que os partidos são consolidados, têm coerência de propósito, têm coesão interna, têm programa, têm doutrina, têm filosofia, têm ideologia política. E quando o eleitor vota, tem identidade no seu voto, porque ele sabe exatamente por que está votando. No Partido Comunista, ou no Partido Socialista, ou no Partido Trabalhista. Ou no Partido Liberal, ou no Partido Conservador, ou no Partido Cristão, ou no Partido Verde, mas o eleitor tem seu voto respeitado, porque ele vota com nitidez sabendo que está votando. Não quero falar mal de nenhum partido. Mas os senhores e as senhoras saberiam me dizer o que é que significa PROS? Que é um partido novo, forte que tem no Brasil? É partido. Republicano da ordem social. O que é que isso quer dizer especificamente? Eu sei. Nada. Absolutamente nada. Partido Republicano da ordem social são todos os partidos brasileiros, porque eu não vejo nenhum partido no Brasil defendendo a monarquia e nem vejo um partido defendendo a desordem social. Então, nós estamos caminhando num rumo contrário ao que o mundo todo caminha, que é não dar, deputado Raul, é não dar nitidez aos partidos para não contrariar nenhum segmento social e poder receber voto de todos, porque o partido não quer dizer nada, não, não, não fere ninguém. Não, não luta contra os interesses de ninguém. Aliás, não é falando mal, que meu partido também merece críticas, mas o Kassab, que é presidente de um grande partido nacional, o PSD, ele disse que o partido dele não é de centro, ele disse, não é de direita e nem é de esquerda. Ora, é tudo que um partido não precisa é ser amorfo dessa maneira. O partido precisa ter identidade para quando for para uma campanha, o eleitor saber por é que vai votar naquele partido, quais as causas, as bandeiras que aquele partido defende. Estou defendendo, estou dizendo. Estou dizendo o que ocorre no mundo inteiro e poderia ocorrer aqui também, hein? No Brasil, nós não somos diferentes. Nós temos um outro problema também no nosso sistema eleitoral, que é a deformação do voto do eleitor. O eleitor vota em João e elege Pedro. Isso é uma coisa, as pessoas às vezes não se dão conta disso. O quanto a vontade do eleitor não é representada. Aí eu gosto de citar um exemplo que ocorreu comigo no Piauí. Nós éramos do PMDB, fomos sozinhos e nós tínhamos quatro candidatos a deputado federal. Elegemos dois, eu fui um dos dois. E dois perderam a eleição. Mas um dos que perdeu a eleição era um pastor protestante. E teve uma votação expressiva, 30 mil votos. Eu entendo que quem votou no nosso colega pastor protestante votou por motivações religiosas mas ele não foi eleito, mas os votos dele serviram para me eleger e a outro companheiro. Que nós poderíamos ser perfeitamente dois ateus. Então repara como a vontade do eleitor pode ser perturbada. Ele vota por motivação religiosa para o religioso e para a Brasília, para representá-lo e manda um ateu para representar o religioso. Não dá certo essa equação. Um outro problema que nós temos no nosso sistema eleitoral é a luta fratricida que existe entre os membros de um partido. Se um partido aqui no Paraná, PMDB, lança dez candidatos a deputado federal, a briga é muito maior entre os dez do mesmo partido do que entre os outros dos outros partidos. Como é que pode isso? Está completamente errado. Como é que nós somos do mesmo partido, comungamos das mesmas ideias, lutamos pelos mesmos ideais, defendemos as mesmas causas, e quando chega na hora da eleição, o momento mais importante da vida partidária, o maior inimigo que você tem numa campanha é seu colega de partido? Isso não pode, isso está errado. Nós precisamos consertar isso daí. Há também um distanciamento muito grande da classe política hoje, da sociedade brasileira. Olha os movimentos de junho de 2013, o que é que diziam aquelas placas? Vocês não nos representam. E um outro problema que existe que os senhores e as senhoras sabem de sobra, é essa relação que eu assim de uma maneira bem amena chamo pouco republicana, meu amigo Marum, entre os financiadores das campanhas e os financiados. Muito chamo de relação promíscua. O Brasil tem corrupção uma por cima da outra, não é isso? E quando a gente pensa que o negócio já chegou ao fim, aí vem uma maior. Eu nunca me esqueço, deputado Zakharov, quando Roberto Jefferson foi depor na CPI do mensalão, que escandalizou o Brasil, dizendo que tinha o PTB tinha recebido 4 milhões de reais do PT. Isso foi um escândalo nacional. 4 milhões, 4 milhões. Roberto Jefferson recebeu 4 milhões. 4 milhões hoje é troco. O Barusco, um funcionário de terceiro escalão da Petrobras, que a Petrobras é organizada assim: conselho, diretor, presidência, diretoria, gerência. Ele era um mero gerente. Está devolvendo só ele, a parte dele. Não sei nem se está devolvendo tudo. 300 milhões de reais. Os 4 milhões do, do Roberto Jefferson hoje seria risível. Besteira falando em 4 milhões aqui. Isso precisa ter fim. A causa da corrupção do Brasil é o financiamento das campanhas? Longe disso, mas é uma das causas. Bom, e a outra, o outro problema que a gente precisa debruçar para tentar resolver é o problema do marketing eleitoral. Porque o marketing eleitoral faz um bem as campanhas eleitorais, quando faz uma campanha bem feita, bonita, é um filme, o candidato é um ator que chega lá, diz uma palavra, diz outra, mas tem um problema. Custa muito caro. A campanha da Dilma, não sei se os senhores e as senhoras tiveram oportunidade de ver, na última eleição, está no TRE, estou dizendo isso porque é de domínio público, não estou falando mal de ninguém, mas é o marqueteiro da Dilma, custou 79 milhões de reais, oficiais, declarado. Isso é razoável? Um Estado como o meu, do Piauí... Estado pobre, um marqueteiro para fazer uma campanha de governador, deputado Sandro Alex, nosso companheiro lá da reforma política, quer 10 milhões de reais, 20 milhões de reais, 15 milhões de reais. Quem é que tem esse dinheiro para pagar? Alguns têm. Aí tem um problema. Qual é o problema? É que o princípio basilar da democracia, um princípio essencial, nuclear, quase sagrado do sistema democrático é a igualdade de oportunidade entre os concorrentes. Se um tem 10 milhões, 20 milhões para pagar um marqueteiro, o outro não tem, onde é que existe a igualdade de oportunidade? Então, eu estou propondo que a gente também pense de maneira bem séria, responsável sobre isso daí, porque isso está deformando as campanhas eleitorais elegendo pessoas que podem pagar e em detrimento daquelas outras que teriam melhores condições que não podem pagar. Então, se nós chegarmos ao entendimento de que esses são os problemas, tudo o que nós propusermos, Luciano, para a reforma política tem que vir ao encontro desses problemas, tem que vir, tem que vir de encontro a esses problemas, tem que resolver esses problemas aqui. Senão, nós não estaremos. Avançando, não estaremos prosperando. E, por fim, nós precisamos fazer a reforma política para quê? Então, na minha modesta opinião, para aperfeiçoar os nossos mecanismos de representação democrática, para dar maior autenticidade, legitimidade, representatividade aos mandatos eletivos, que hoje. Nós comprovamos que está uma deformação muito grande. Segundo, precisamos fazer uma reforma política para fortalecer os nossos partidos políticos, para serem coesos, para terem, para terem identidade, para serem programáticos, ideológicos, doutrinários, que tenham nitidez de proposta. Gente. O Japão fez uma eleição agora em 12 dias. Será que o Brasil conseguiria fazer uma eleição em 12 dias? Jamais. Por quê? Porque os partidos lá são consolidados. O eleitor já tem, o partido já tem sua torcida, tem seus eleitores, já sabe o que é que o, que o partido propõe. Em 12 dias se faz uma campanha e estamos conversados. Aqui, como as campanhas são individualizadas, não são partidárias, fica essa bagunça toda. Então nós precisamos que os partidos tenham identidade e tenham um conteúdo programático ideológico para dar nitidez e segurança ao eleitor na hora de votar. Isso é importante, faz bem à democracia, isso é saudável. Precisamos fazer uma resposta, uma reforma, para diminuir drasticamente a influência do poder econômico no resultado dos pleitos. Precisamos por todos os meios, proteger esse princípio essencial da democracia, que é o princípio da igualdade e de oportunidade. Precisamos fazer uma reforma também para aproximar o representante do eleitor e para que haja uma maior interação entre ambos que não seja só no dia da eleição, mas que o eleitor possa ter uma convivência mais próxima do seu representante para cobrar, para sugerir uma atuação parlamentar mais próxima daquele representante. E por fim, juntando tudo isso, uma reforma que aproxime a classe política da sociedade, que a sociedade possa ter maior simpatia e maior confiança para com a classe política, para que possam viver em harmonia e não dissociado como nós vivemos hoje. Esse, esse seminário que nós estamos fazendo pelo Brasil afora, queremos fazer no maior número de estados possível, tem a finalidade da gente chamar a sociedade também a essa responsabilidade do momento que nós estamos vivendo. E muito importante, mais do que as minhas palavras aqui, será ouvir os senhores e as senhoras para que a gente possa colher essas sugestões daqui do Paraná e levar para a gente concluir o nosso trabalho. Muito obrigado. Obrigado, deputado Marcelo Castro. Agora, nesse momento, vou, em primeiro lugar, dizer que o portal e-Democracia da Câmara dos Deputados é, está acompanhando e recebendo manifestações que eu vou, e perguntas, estará recebendo perguntas no decorrer de todo o tempo. Algumas delas depois eu comentarei num próximo momento. Ouviremos agora o deputado federal Danilo Forte, que falará, falará sobre o Pacto Federativo. Obrigado, presidente Eduardo Cunha. Obrigado também pela indicação do meu líder do meu partido, deputado Pisciani, para que eu pudesse presidir essa comissão. No momento em que, após essa bela apresentação do nosso correligionário, deputado Marcelo Castro, buscamos ter uma compreensão maior do momento político e da oportunidade que nós temos. De fazer essa reforma política tão desejada. Agradeço a Casa, a Assembleia Legislativa do Paraná, por nos, nos acolher nesse momento, na palavra e na homenagem ao nosso presidente Trainoso. E aqui aos é um, nossos companheiros que nos acompanham nessa maratona pelo Brasil: deputado João Arruda, deputado Jacobo, deputado Seraglio, nosso Zurkovski, deputado Luciano, Sandra Alex. Deputado é, André Moura, nosso companheiro, relator dessa matéria, deputado Sérgio Souza, que é vice-presidente, inclusive, da nossa comissão, deputado aqui do Paraná, e a tarefa da gente poder entender essa relação que precisa ser harmoniosa entre os entes da federação. O Brasil é uma federação, desde a sua constituição, desde o Império, nós temos um problema de concentração de poder. Essa concentração de poder cada vez mais obriga, numa relação de cima para baixo, hierarquicamente, a cumprimento de tarefa pelos entes federados, dentro de programas que são criados, dentro de obrigações que são geradas para serem executadas compartilhadamente entre municípios, estados e o governo federal. No entanto, há uma arrecadação única, um caixa único. Onde hoje de tudo que se arrecada, 68% de tudo que se arrecada no país fica concentrado no governo federal. E é exatamente dentro desse novo momento que o Brasil vive, um Brasil urbano, hoje 85% da população brasileira mora nas cidades e nos distritos, que nós precisamos ter a compreensão clara que não adianta só Brasília sinalizar ou querer implementar uma política sem a construção de um diálogo. Que possa fazer com que todos os setores envolvidos possam dizer aonde a gente quer chegar, como a gente vai chegar e quanto a gente tem para gastar nesse programa, porque senão fica uma coisa quebrada, dissociada uma coisa que não tem nexo de casualidade e que muitas vezes os programas ficam parados pelo meio e não correspondem àquela expectativa, inclusive, que foram geradas. E isso tem feito o Brasil ficar torto. Isso tem feito com que o Brasil tenha excesso de poder em Brasília e que os estados e o município tenham uma relação capenga e dificultosa com relação a essa aplicação dos recursos tão necessários para que a gente possa avançar na qualidade de vida e na sociedade. Porque o exercício da cidadania se dá no local onde as pessoas moram, o exercício da cidadania se dá principalmente no município ou na comunidade. Que é lá que a gente precisa de ter uma melhor saúde, é lá que a gente precisa ter uma melhor educação, é lá que a gente precisa ter a segurança pública, é lá que precisa do saneamento básico, do abastecimento d'água, é lá que a gente tem exatamente que buscar os serviços que precisam ser prestados pelo Estado como organização para inclusive ter dignidade na construção da nossa convivência familiar e em sociedade. E é exatamente essa conta que não está fechando. Porque quando se, hoje se concentra esses recursos e Brasília vai inchando cada vez mais, é um despalpério você ter hoje um governo federal com 39 ministérios, que muitos ministros não têm nem condição de despachar com a presidência da República, e muito, muito, com ações concorrentes entre si, só na produção de alimentos nós temos três ou quatro ministérios. Na parte de transporte nós temos cinco ministérios. Que inter... poderiam estar interagindo numa ação de logística intermodal, que poderia, inclusive, facilitar o trabalho de execução de um planejamento, mas muitas vezes nem conversam entre si. E o que é mais absurdo ainda é ter um governo onde tem 23 mil cargos comissionados, que são nomeados sem nenhuma meritocracia, muitas vezes, o que dá nesse compartilhamento político aqui, que foi falado pelo deputado Marcelo Carlos, que muitas vezes desvirtua. A ação necessária, inclusive, das próprias políticas de governo. E é nesse momento que a gente abre esse diálogo, abre essas informações, para construir junto com o deputado André o nosso relator Sérgio Souza, que está junto conosco nessa comissão, e outros, o deputado Raul também daqui que está conosco nessa comissão, para que a gente possa, inclusive, construir uma proposta capaz de harmonizar o papel de Estado as políticas públicas e o financiamento dessas políticas públicas. O problema hoje pontual, se você for setorizando, é muito grave, porque muitas vezes se cria o um programa, como no caso, por exemplo, da educação. A educação, os programas são ditados pelo Ministério da Educação. E nós estamos percebendo hoje que há uma verdadeira insegurança nacional dos jovens com relação, por exemplo, ao programa do Fies, do financiamento por quê? Porque se gerou a expectativa da inclusão social desses jovens, ascender, poder fazer uma universidade, e, no entanto, o financiamento, que depende de orçamento, está aí agora com um computador que nunca atende às demandas, às inscrições, e milhares e milhares de jovens jogados numa insegurança muito grande, porque não sabe se vão poder continuar a sua faculdade, exatamente porque a, o sistema operacional é a justificativa. Para a falta de recursos que foram alocados num programa que foi feito numa necessidade talvez mais eleitoreira e, demo, e, e demagógica do que propriamente dentro da busca de, dessa inclusão social fundamentada no financiamento de coisas. E aí também tem o que é pior, porque a educação, na maior amplitude, se é feita no município. E essa arrecadação que o governo federal tem, inverte-se na hora da execução financeira. Porque de tudo que se gasta em educação no Brasil de hoje, 30% é gasto pelo governo federal. E 70% é gasto pelos municípios e estados, que têm dificuldade, inclusive, na sua arrecadação, limitada por uma legislação federal que muitas vezes impede o governo os estaduais e municipais de terem autonomia tributária para poder ter uma base arrecadatória. Então é dentro desse contexto, né, dessa filosofia de trabalho, que nós estamos iniciando com a Câmara Itinerante, essa bela proposta de trabalho do nosso presidente Eduardo Cunha, para que a gente possa ouvir o Brasil, para que a gente possa construir, dentro de um país que é do tamanho de uma dimensão, de um continente, uma razoabilidade entre a política de governo, os investimentos e a capacidade de execução para cada ente federado. E que a gente possa harmonizar dentro disso. Inclusive os temas que a nação precisa discutir para se fortalecer, inclusive como nação. Um país como o Brasil hoje não tem uma legislação emancipatória. E o Brasil de hoje precisa, em regiões como o Centro-Oeste, o Norte e o Nordeste, ainda muito da criação de município. Pasmem vocês que no estado do Paraná tem município em que a sede do município dista do distrito mais perto. 1.100 quilômetros, é como se fosse de Fortaleza, do, For... do Pará, é como se fosse de Fortaleza a Salvador a relação entre a sede do município e o seu primeiro distrito. Um estado que cabe três Franças. A França, territorialmente, em área geográfica, tem 11 mil municípios. O Pará, não tem três Franças dentro do Pará e não tem uma lei hoje capaz de criar um município, porque o Brasil... Hoje não tem nenhuma legislação efetiva em vigência com relação à emancipação e à fusão de municípios. E tudo isso tem que ser repactuado, repactuado dentro de, daquilo que eu até conversava com o deputado Filipe Unier ontem no avião, porque muitas vezes é difícil a compreensão do que é o Pacto Federativo, mas o Pacto Federativo nada mais é do que uma concertação. Dessa harmonia que precisa ter municípios e estados e o governo federal para que o país cresça, se desenvolva dentro de uma linha de equidade. E nós lá do Nordeste sofremos ainda uma diferenciação muito grande, porque nós temos um terço da população brasileira e somos responsáveis apenas por 14% da geração de riqueza do país. É essa é equação que precisa ser estimulada daqueles que têm mais, para propiciar oportunidade para aqueles que têm menos para que a gente possa buscar que com a família brasileira um desenvolvimento estável de crescimento numa razoabilidade entre o que se arrecada e o que se pode gastar. Eu acho que é um momento em que a gente pode se emanar, inclusive para resolver problemas que aqui no Paraná também estão sendo vividos. E a população vai às ruas exatamente no desejo de buscar resolver esses problemas. E a falta de autonomia a falta até mesmo de uma política que, por exemplo, a Câmara vota a renegociação das dívidas de estados e municípios. E a falta dessa regulamentação impede muitas vezes que o próprio estado ou o próprio município consiga, com sua arrecadação própria, com a sua autonomia, ter capacidade de fazer frente aos seus problemas localizados hoje. Eu, inclusive, vindo para cá hoje, fui surpreendido pela informação, deputado Luciano, que de um. Prefeito aqui da região metropolitana, inclusive do, do, do Paraná, de Curitiba, que tinha inclusive pedido demissão, tinha pedido exoneração do cargo. Porque cria-se hoje uma situação em que o próprio gestor fica à mercê de uma criminalização por uma improbidade, seja ela administrativa, seja ela fiscal ou financeira, devido ao arrazoado grande de programas do governo federal, que o lençol muitas vezes não tem condição. De cobri-la, que não tem condições de executá-la. E essa responsabilidade vai cair sobre um homem de bem ou uma mulher de bem, um cidadão de bem uma cidadã de bem, que ali se foi eleito pela sua comunidade para ser diretor, para ser gestor daquela comunidade e que não pode é, resolver os problemas delas, impedido não por uma situação ou por um desvio de conduta própria, mas muito por uma situação ali criada por uma comunidade, do ponto de vista financeiro, que não se resolve a equação. A nível nacional. Então, amigos, eu acho que esse trabalho que se inicia hoje aqui no Paraná, de forma pioneira, e aqui agradeço a, a, a generosidade da Assembleia Legislativa do Estado, é um trabalho que se desdobrará para que a gente possa, até o final desse semestre, junto com essa comissão especial, sob a tutela da orientação do nosso relator André Moura, e com, com, num, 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 num trabalho participativo com todos os deputados, a gente possa exatamente, é, o Alfredo Caifa também, o um deputado também está junto conosco lá na comissão, a gente possa, inclusive, construir um novo arcabouço jurídico, legal, de buscar, aí sim, fazer da federação um pacto federativo de verdade, fazer que tenha oportunidades iguais de atuação, porque Brasília não pode ficar de ouvidos moucos para os reclamos da sociedade. E está aí o povo na rua reclamando. Na questão da saúde se cria os programas como o Programa de Saúde da Família. E tem se a obrigação de contratar médico, enfermeiro, auxiliar, uma equipe, motorista, uma equipe para fazer as visitas. Só que o que vem do governo federal do programa da saúde da família para cada município é apenas R$ 9 mil. Reais. E com 9 mil reais hoje é praticamente impossível você contratar até um médico, nem um só médico você contrata. E como é que você vai ter uma equipe, o um trabalho, o um custeio dessa máquina? Então eu acho que não adianta mais você governar de costas para essa situação. Você tem que ter a proximidade. E a Câmara Itinerante vai ajudar exatamente a construir uma relação mais direta para que os vereadores, os prefeitos, os deputados estaduais, todos nós que temos a obrigação com a gestão pública no país, as instituições... Representativas da sociedade possam contribuir dentro desse novo momento de construção que o Brasil precisa passar. A crise administrativa, a crise fiscal, se soma numa crise política que necessita de uma alternativa que seja construída por essa pluralidade. E aqui eu reassumo o compromisso do nosso trabalho, reassumo a presteza de toda essa comissão. Que quer correr o Brasil junto com a Câmara Itinerante, para que a gente possa juntar, para que a gente possa se somar nesse esforço de, até o final do semestre, antes de votar a Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2016, possa apresentar ao Brasil uma solução capaz de amenizar esse sofrimento que há hoje na gestão pública brasileira e possa retribuir para aquelas pessoas que não confiaram os votos, aquelas pessoas que nos elegeram como seus representantes. Uma legislação capaz de construir uma melhor qualidade de vida para o povo brasileiro. muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Forte. Bom, voz do queria a povo? agradecer a participação dos militantes que estão aqui, já fizeram a sua manifestação. Já colocar a sua posição. Certamente, certamente, a Câmara dos Deputados vai levar em consideração essa manifestação feita por vocês na apreciação de todo o conjunto de projeto. Quem é o próximo? Ah, as entidades. Presidente, apenas, apenas para informar que nós já temos contribuições da sociedade paranaense a esse programa da Câmara. Nós vamos entregar a Vossa Excelência um documento da FETEP que nos trouxe o doutor Antônio Soares Portugal Júnior, e também da Associação Comercial do Paraná e do Movimento Pro Paraná, que nos trouxeram os vice-presidentes Simval Machado, Glaucio Giara e também o Movimento Pro-Paraná, doutor Janel Schedg. Esses documentos serão entregues a Vossa Excelência. O portal e Democracia recebeu algumas, algumas observações. Vou tentar resumir aqui. O senhor Oswaldo Soares, que quer um sistema que evite a duplicação do título de eleitor, como aconteceu nas últimas eleições, e pergunta se tem o um compromisso de votar essa reforma antes de outubro, se vai valer já para as próximas eleições municipais. Eu já havia falado aqui que a votação na Câmara dos Deputados vai ocorrer em maio, provavelmente. E aí dependerá do Senado Federal se haverá tempo para as próximas eleições. É o nosso objetivo. Ah, ali é um comentário da senhora Bruna, que fala que no poder tem que representar os interesses da sociedade, não do partido. Também é repetido, seu patriota que contas teria que prestar quem recebesse espaço na mídia ao invés de dinheiro vivo em um financiamento público de campanhas. Depois, outro comentário, dando parabéns, não vou, não vou ler isso para não parecer as mensagens de cumprimentos, mas fala sobre o Pacto Federativo as Esferas Municipais e Estaduais, tem elevado o custo dos impostos, elevando a pobreza dos aposentados. Sr. Adriano, além de parabenizar pede que o programa seja estendido a mais lugares do interior, para que, dando mais oportunidade para a população, é uma boa ideia, mas primeiro a gente precisa atender o conjunto nas capitais. É, essas participações e outras estão chegando, nós vamos abrir para os inscritos, Vou chamar primeiro o deputado Luiz Carlos Rauli, deputado federal do PSTB aqui do Paraná, inscrito aqui para falar. Senhor Presidente Eduardo Cunha, presidente Ademar Traianos, senhores e senhores parlamentares, presidentes e representantes de entidades, militantes, senhores e senhores, primeiramente quero falar sobre a reforma política, a visão que eu tenho. Sou radicalmente favorável ao voto cital puro. Todas as democracias do mundo se assentaram sobre o voto distrital puro. Mesmo no, na China e Cuba, o voto é distrital puro não tem outra forma de votação que não seja o voto distrital. Podemos fazer o um entendimento do voto distrital misto e tudo que distancia do, do, do deputado, do vereador, do distrito não é do interesse da população. Faço parte do movimento mundial. Encabeçada por um cientista político, Benjamin Barber. Barber. Ele tem o um último livro dele, diz assim: Ah, se os prefeitos governassem o mundo. Porque Estado e União são configurações políticas geográficas. A população mora no município e as receitas disponíveis poderiam ser arrecadadas pela União, pelo Estado, mas deveriam estar em maior quantidade no município é onde ele mora, tem os campos. A sua família, seu trabalho, a escola, a saúde. Então, a questão política é fundamental na escolha do deputado e do vereador, estadual, federal, porque, sem dúvida alguma, a partir dessa escolha é que se constrói o desenvolvimento. As dez democracias que o Marcelo colocou, todas elas são parlamentaristas, todas, com exceção dos Estados Unidos que não precisa ser parlamentarista porque o parlamento e o judiciário são tão fortes quanto o executivo. O executivo americano depende fundamentalmente do legislativo, tanto que o Barack Obama enfrentou o parlamento no ano passado, ficou sem orçamento, ficou sem autorização para o empréstimo e o país parou. O parlamento tem que ser forte porque ele é a sociedade representada. Se você tiver o voto central puro ou misto, você acaba com as coligações, você acaba, diminui o número de candidatos. Tudo aquilo que o Marcelo, com muita propriedade, que ele é um craque, para mim ele é um grande especialista no Congresso Nacional, é, colocou. Convergimos em 90% do que ele disse. Inclusive, no financiamento público e privado, há que haver uma modulação dos dois lados. Eu entendo que o financiamento público poderia ser a televisão, o rádio, a internet e o correio. Esses quatro elementos, que são de domínio do governo, poderiam ser dados para diminuir o custo. Do outro lado, diminuía a influência das empresas privadas e física colocando um modulador para diminuir o custo da campanha, porque ninguém quer ser achacado também. Né? Bom. Quanto ao Pacto Federativo, bom, eu quero, não precisa dizer que eu sou a favor do presidencialismo, né? Presidencialismo participativo, com o primeiro-ministro. Só vou pedir a vossa excelência para que a gente possa dar oportunidade tá. a mais gente que se limite a mais um três minuto. minutos a, a participação. Só então, mais senão, um não minuto, não consigo, presidente. Pois não. Eu sou a favor do pacto federativo. Estou na comissão há muitos anos defendo uma. A partir dos custos, como Vossa Excelência colocou, Eduardo Cunha. Quanto custa a saúde pública, o SUS? Município, Estado, União. Quem paga a conta? Quanto custa a educação? Quem paga a conta? Fazer essa conta de trás para frente para você construir a despesa pública e depois você fazer o rateio da, da, do dinheiro arrecadado. O sistema tributário é derivado do Pacto Federativo e acima do Pacto Federativo tem o Pacto Social, que, no meu ponto de vista, hoje. Não tem saída para a presidente Dilma a não ser fazer o um entendimento nacional, um pacto social, onde houver, haveria uma concertação nacional para fazer todas as reformas, fazer o pacto federativo com a distribuição das competências e da arrecadação. Você faria a reforma é, tributária, a reforma previdenciária, a reforma trabalhista, a reforma política e a reforma eleitoral. Então, essa é a minha opinião. A parabenizo a Câmara, o deputado Eduardo Cunha e a Assembleia Legislativa do Paraná por essa brilhante iniciativa. Eu tenho defendido posições que estão no meu, no meu Facebook, que eu tenho trabalhado muito a questão federativa e as reformas eh, tributárias, principalmente, e a defesa intransigente da micro e pequena empresa. Que Deus abençoe a comitiva, a todos vocês que participaram dessa belíssima sessão. Vou fazer uma síntese de, de várias perguntas que chegaram aqui com relação. Com relação. É, eu gostaria de pedir, eu gostaria de pedir que, acima de tudo, a tolerância para que possa ouvir todas as opiniões sempre é muito importante em qualquer debate. Eu vou ler várias perguntas que chegaram aqui, oriunda de todos, todos têm o direito a participar. Mas a participação da direita é ouvir. Ouvir é tão educado quanto poder falar. A, a proposta das mulheres, que será na quinta-feira que vem, há um debate que eu vou participar em São Paulo, com a bancada feminina da Câmara dos Deputados, acerca da discussão sobre a cota, a proposta das mulheres de ter uma cota equivalente a 30% das vagas partidárias é, reservadas às mulheres. Essa é uma proposta que está em debate, que está em debate na comissão, e eu estarei participando de um debate com a bancada feminina inteira em São Paulo, na quinta-feira, dia 26, e o tema será basicamente esse. É, há perguntas sobre os critérios, basicamente no mesmo agrupamento, critérios utilizados para que as sugestões de internet sejam incorporadas ao parecer do relator, a Josete Militante, da Marcha Mundial das Mulheres. Bom, será disponibilizada, a, será publicizada as sugestões... E será colocada ao relator todas as sugestões. Há comentário da Central Única dos Trabalhadores. Diz, entende que empresa não vota e se disputa a licitação. Qual é o problema de abrir fala? A sociedade está aberta, mas tem que se inscrever. Tem uma inscrição aqui, havendo tempo. Tem parlamentares se inscrevendo. Qualquer um que se inscrever poderá falar no tempo determinado. Porque não há mulheres, negros e jovens na mesa é porque não, foi, não, não coube a gente a Constituição da mesa e não aqui no objetivo não é segregar ninguém. Aqui foram colocadas as autoridades, já não tem mais mesa, aqui tem só aqueles que estão falando e conduzindo os trabalhos. A marcha mundial das mulheres, gostaria de saber por que estamos adianta público, o objetivo colocado é ouvir, porque que porque não, não temos direito à fala, é só escrever que tem direito à fala. Quantos e quais espaços disponíveis é só escrever, é só escrever. Quantos e quais espaços disponíveis para que a população participe com sugestões? E tem a voz no processo, o portal é a Democracia, como já falei, e diretamente na Câmara, do Relator, na Reforma Política, e principalmente, Vossas Excelências, que tem a militância partidária, os seus partidos, no caso aqui o PT, o Partido dos Trabalhadores, está apresentando e defendendo com vigor as propostas. Outras propostas que são de outros partidos, eles também estão apresentando. A forma da representação é o partido e seus representantes. Segundo o DIAP perguntando que como fazer a reforma política com os congressistas se concorda que tem que ter uma constituinte que o congresso é conservador o congresso foi eleito pelo povo e a ele tem a atribuição de fazê-lo cabe ao congresso decidir se alguma das propostas de transformação em constituinte poderia ser feita mas é faz parte do processo de discussão da reforma política ah, outro também que pede constituinte exclusiva é é basicamente isso. Reforma precisa de representação das mulheres. Precisa sim. As mulheres estão sempre participando do processo. Essa proposta da cota, como eu falei, é uma proposta que está sendo discutida. O ato, Aliás, é dessa mesa que aprovou o ato da mesa com a proposta de emenda constitucional da deputada Luiza Erundina, que torna obrigatória a presença da mulher na mesa. Essa reforma não resolverá, isso aí é comentário político como desacelerar interesses corporativos na constituição do novo sistema político se ainda se faz barganha com emendas parlamentares e orçamento impositivo. O orçamento impositivo foi o ganho de libertação da Casa para evitar... A chantagem do poder executivo de só permitir que os parlamentares recebam suas emendas se votarem de acordo com os interesses de governos. O orçamento é positivo longe de ser o que se atribui, ele corresponde ao exercício pleno do mandato parlamentar de quem não depende de favores para receber aquilo que está no orçamento. Quando será o plebiscito? Não haverá plebiscito, há um, provavelmente um referendo. A proposta de plebiscito não teve acolhida na casa. E não tem acolhida na casa, a casa se sente representada para exercer, porém deverá submeter o referendo popular, essa é a intenção inicial, aquilo que foi decidido pela comissão. É, mesma pergunta. Bom, essas são as perguntas que me chegaram até agora. Deputado Sandalex, próximo orador. Bom dia a todos. Presidente Eduardo Cunha, seja bem-vindo mais uma vez ao Paraná. Nosso presidente Ademar Traiano, que nos recebe na Casa dos Paranaenses, saudando Vossa Excelência, saúdo a todos os deputados estaduais, saudando nosso presidente Eduardo Cunha, a todos os federais, também o desembargador Luiz Fernando, saudando todas as autoridades. Deputado Eduardo Cunha esteve aqui no Paraná no ano passado, ainda na sua eleição, e eu comentava com o deputado Eduardo Cunha sobre as emendas de bancada do Paraná. E quero reafirmar a Vossa Excelência, deputado presidente Eduardo Cunha, das emendas do ano passado destinadas pela nossa bancada federal ao Paraná, nenhum real foi empenhado pelo governo Paraná ao estado paranaense. Das emendas que destinamos, deputado Serralho, para hospitais do câncer, Deputado Jacobo, para as universidades, para a infraestrutura do Paraná, nenhum centavo foi empenhado. E eu pedi ao presidente, ainda candidato Eduardo Cunha, que nós pudéssemos colocar em discussão também as emendas de bancada através do orçamento impositivo. Sobre o Pacto Federativo, para resumir, presidente, basta dizer que o Paraná envia R$ 54,00 ao governo. Para... Ao governo brasileiro para receber um real de contrapartida. É claro que temos que discutir o Pacto Federativo. Tenho orgulho de estar na Comissão Especial da Reforma Política. Já estive com o relator Marcelo Castro nas três comissões especiais que trataram desse tema no mandato passado e neste mandato. Nós estamos debatendo o tema, mas antes de entrarmos, presidente, no sistema eleitoral. No financiamento de campanha e em todas as discussões, é necessário ter a percepção que a reforma política é para o Brasil, não só para os políticos. E eu tenho orgulho de ser o autor na PEC que consta o voto facultativo, onde eu, no mandato anterior, por um voto do Esperidião a mim, conseguimos incluir o debate que está nesta reforma política atual. Porque se é um direito. Ele não deve ser imposto. A pessoa tem o um exercício de fazê-lo ou não. Porque se ele for obrigado a fazer, não é direito, é uma imposição. E o Brasil tem que dar esse passo como 200 países dão com o voto facultativo, quando só 20 colocam o voto obrigatório, a maioria, inclusive, na América Latina. Esta é uma discussão que eu sei que é difícil travar no parlamento, mas, através de um paranaense, ela está presente na PEC. E antes de pensarmos. Entre aqueles que querem votar, nós temos que dar o direito àqueles que nem querem participar, porque é um direito do cidadão brasileiro. E no financiamento público eu não encontro guarida, senhor presidente, não que eu seja favorável ao financiamento privado porque empresa também não vota. Eu tenho uma proposta que é apenas o financiamento de pessoas físicas com limitação, até porque já há o financiamento público no rádio e na TV. E eu não posso. Aceitar que o financiamento público seja saída para o Brasil, porque não se foi respondido três perguntas. De onde virão os recursos? É do orçamento da saúde, da educação, é de onde? Para quem irão os recursos? E terceiro, quanto será? A população do Paraná já deu a resposta. Eu fiz uma pesquisa com o Paraná Pesquisas e mais de 90% dos paranaenses não concordam com o financiamento público. E essa é a defesa que eu faço na comissão especial. Muito obrigado a todos. Nós vamos continuar o debate, sempre à disposição da população brasileira e do povo do Paraná. Obrigado, senhor presidente. Antes de chamar o próximo orador escrito, é, vou ler mais algumas questões que chegaram aqui. Uma questão: em caso de financiamento público de campanha, haverão também reformas nas estruturas da justiça eleitoral e também do Ministério Público. Qual é o estudo comparativo de, outro, de outros países em relação a isso? O caso de Porto Rico, nos Estados Unidos, tem esse formato e pode elucidar algumas. Situações para refletirmos isso no Brasil, Eirimar Fabiano. É, qual o impedimento para a proibição do financiamento das campanhas políticas e qualquer, de qualquer pessoa jurídica de qualquer natureza, já que o voto é a expressão da cidadania do eleitor, a pessoa jurídica não é a cidadania? Qual o impedimento para a aprovação do financiamento público de campanha? Outra, é visível a baixa participação das mulheres na Câmara Federal, no Senado? O financiamento público com paridade de gênero, as listas fechadas, não resolveria o problema, já que o grande obstáculo é a questão econômica, principalmente para as mulheres, séria. São questões que estão aqui, estão colocadas e serão apreciadas pelo relator. E não há nenhum impedimento para aprovar nada. Basta voto dentro da Câmara dos Deputados ao fim do processo, quando for submetido. Deputado Alfredo café Bom dia a todos, bom dia. Sr. Presidente Eduardo Cunha, presidente Traiano da Assembleia Legislativa, colegas deputados federais, deputados estaduais, senhoras, público presente para assistir essa importante reunião, que é a primeira da Câmara itinerante. Tivemos o privilégio, nós, paranaenses, de termos aqui a primeira sessão, por isso cumprimento o presidente Eduardo Cunha por essa iniciativa. Cumprimento também o presidente Eduardo Cunha pela coragem de nas primeiras semanas do seu mandato colocar em pauta temas extremamente importantes da vida nacional. E estamos aqui para debater dois deles, que é o pacto federativo e é a reforma política. Na reforma política, eu estou dando a minha contribuição com um projeto de emenda constitucional e quero aqui, rapidamente, colocar os pontos que defendo. Como a maioria hoje, praticamente, percebe-se que é consenso, nós defendemos o fim da reeleição para o Executivo, prefeitos, governadores e presidente da República. Nós defendemos um mandato de seis anos. Com o fim da reeleição, nós entendemos que quatro é pouco, cinco seria médio e o ideal seria seis anos. Não concordamos com a tese das eleições unificadas, por uma razão simples. Isto faz com que o eleitor se distancie de, de voto, de eleições isto é o conceito principal da democracia. Nós defendemos seis anos com eleições a cada três, intercalados. Por, por razões aqui até já expostas pelo deputado Sandro Alex, nós também defendemos o financiamento privado, não público. É absolutamente demagógico o conceito do financiamento público, porque nenhum candidato... Ficará apenas com os recursos do, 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 do financiamento público. Isso seria escancarar definitivamente o Caixa 2. E nós defendemos, para o fortalecimento dos partidos, a, o voto distrital misto. Voto distrital puro, como disse aqui o deputado Raul, com todo respeito, deixou fora importantes figuras. Eu dou um exemplo. Um dos maiores estadistas mundiais, Winston Churchill, depois da Segunda Guerra, tendo sido o proeminente estadista inglês, não se reelegeu para o Parlamento por causa do voto distrital puro. Então, o voto distrital misto, quando você vota duas vezes no candidato, uma vez pela sua região eleitoral e uma vez pelo território amplo. Então, esses são basicamente os conceitos que eu defendo. Dentro da reforma política, defendo também segundo turno para cidades com 100 mil eleitores. E um outro detalhe: cada vez que um município, por menor que ele seja, quando o candidato não atinge 40% dos votos ou dois quintos, haverá que ter segundo turno. As cidades que elegem os seus prefeitos com 18%, 20%, que definitivamente não é expressão da vontade popular no pacto federativo muito rapidamente participei muito amplamente desse debate e aqui está Danilo Forte onde nós estivemos juntos numa numa pec que eu trabalhei nela durante sete anos dos oito anos que lá estive estou no nono mandato pec 406 nós fizemos presidente Eduardo Cunha uma, um aviltamento total no sistema tributário no decorrer dos últimos anos, quando nós deixamos pela Constituição de 88 as contribuições previdenciárias, que hoje são PIS, COFINS, CID, Contribuição Social do Lucro Líquido, exclusivamente para a União, não partilháveis e indivisíveis. Há vinte e poucos anos atrás, IPI e imposto de renda representavam 70% da arrecadação tributária nacional. Deste 70%, a massa grande da arrecadação, 21, na época 21%, ia para o FPM dos municípios. Hoje, esse número caiu pela metade. É evidente que 23,5% sobre 35% do total da arrecadação é extremamente muito menos do que 21% de 70% da arrecadação, como era 20 anos atrás. Eu estou trabalhando incansavelmente para colocar as contribuições sociais dentro do pacote do FF, FPM. Isto, por si só, já traria uma grande solução para a penúria que os municípios trabalham. Defendo também, em complemento, alguns itens de reforma tributária. Nós temos que parar de cobrar imposto sobre a pobreza, cobrar sobre o consumo de leite, de farinha, de óleo, de carne, de feijão e de arroz, tá? e de medicamentos. Nós cobramos impostos federais e impostos estaduais sobre a saúde da população. Nós temos que banir esses impostos e trabalhar por impostos por imposto de renda, por exemplo. O estado americano, ele mais de 60% de toda a carga tributária americana vem do imposto de renda. Então tributar imposto sobre renda, imposto sobre patrimônio e desonerar o imposto sobre consumo. E uma outra experiência excepcional que nós tivemos nos últimos anos que nós temos que avançar, que é o imposto seletivo nós não temos mais sonegação sobre combustíveis, não temos mais sonegação sobre energia elétrica e telefonia Deputado e sobre Caio, automóveis, para concluir sim. Então, você cobra os impostos lá na ponta, lá onde se produz, sobre alguns poucos itens, e aí você desonera toda a cadeia. E a cada pouco, infelizmente, presidente, e nós temos que lutar para isso, quando a gente avança. Vem o governo e quer mudar as regras do jogo, como é a desoneração da folha de pagamento. Ninguém tributa trabalho, sangue, suor e lágrimas de trabalho. Conseguimos desonerar a folha de pagamento, transformando em faturamento. E agora o governo quer reverter toda essa situação. Parabéns, presidente, pela Câmara itinerante. Estaremos trabalhando por esses dois itens e por tantos mais que são importantes. Que nós precisamos para o bem da população. Muito obrigado. Vou dar oportunidade à senhora Liliane Coelho, da Marcha Mundial das Mulheres, para falar. É a inscrição que eu tenho aqui. Não, eu vou achar, eu dou oportunidade. Você não vai terminar o tempo só com os deputados? Bom dia, em nome dos companheiros e companheiras do Movimento Social, saúdo a todos. Como eu terei só um minuto para falar, foi o que nos foi permitido, eu gostaria de dizer que de reforma política, reforma tributária e todas as outras reformas que foram tratadas aqui, todos falam, realmente. Só que o que nós do Movimento Social gostaríamos de dizer aqui é que nós não queremos que essas reformas sejam tratadas com este Congresso. Não podemos esquecer que do resultado da eleição de 2014, nós temos uma bancada que apelidamos de bancada BBB, que é a bancada do boi, da Bíblia e da Bala. Então não é com esta bancada que tem menos de 10% de mulheres, não é com essa bancada que tem menos de 10% de negros, e não é com esta bancada extremamente reacionária que nós queremos ter reforma tributária, reforma política e qualquer outra reforma que lá seja colocada. Em relação especificamente à reforma tributária, nós temos propostas, inclusive da, da campanha da Constituinte. Não queremos realmente que os tributos recaiam sobre o trabalhador. Não é isso que queremos. E nós temos propostas, nós temos condições de, de compartilhar aquilo que é propositivo da nossa campanha para dizer que realmente esse sistema herdado da ditadura militar, que nosso Código Tributário eh, Nacional foi editado em 1967 e infelizmente foi encampado pela nossa Constituição de 88 em boa parte. Então nós não somos ignorantes, nós temos condições plenas de debater qual é o tipo de reforma que queremos e a reforma que queremos com certeza não queremos que passe por esse congresso. Por isso, nós temos sim diferente do que o nosso deputado Eduardo Cunha colocou, que infelizmente deixou claro que plebiscito não tem acolhida nesta casa, ou seja, na Câmara Federal. Temos um projeto de decreto legislativo 1508 que tramita lá hoje, e nós gostaríamos que olhassem com melhor, melhores é, olhos e com olhos do povo: que sim, nós, povo, queremos plebiscito e nós queremos a convocação de uma constituinte exclusiva e soberana para debater com participação popular a reforma política. Obrigado pela participação. Antes de chamar o próximo orador. É... Próximo, vou ler as perguntas. Sr. Arthur, Conceição, quais são, os principais, quais são as principais propostas para o tema do voto distrital? Tem várias, distrital puro, distrital misto, distritão, são um conjuntos que estão em emendas, que o relator teve oportunidade de falar, levaria muito tempo para explicar cada uma, mas certamente será publicizada e terá oportunidade de conhecer no um detalhe cada proposta. Outra pergunta: O que, que o deputado Eduardo Cunha acha da discussão do financiamento público ser atrelada ao tema da liberdade sindical? Pois o PT defende o financiamento público, pois coloca as entidades sindicais para trabalhar com seus candidatos. Outra da Marile: Gostaria de saber se a reeleição para candidaturas majoritárias vão ser discutidas e também gostaria de sugerir que possamos limitar as reeleições para candidaturas para deputados estaduais e federais. Assim como já é no Senado Federal, possibilitando maior giro de representantes para os Estados. Sugiro debater que nas eleições os votos têm um sistema de peso, segundo a proporção de contribuição dos Estados para o PIB. A reeleição majoritária do Senado Federal não tem limitação, pode ser reeleito a qualquer tempo, é o um único erro. O único comentário que eu gostaria de fazer é que esse é o Congresso eleito pelo povo. Justamente com a presidente da República, Silência. os Silência. governadores de estados. Eu já vou. Não, não posso conceder a parte, é uma descrição. É E esse é o Congresso eleito pelo povo é ele que está apreciando. Até mesmo porque a proposta de um decreto legislativo para ser colocado um plebiscito, ou uma proposta da Constituinte exclusiva, também é uma proposta de emenda constitucional, ela será votada pelo mesmo Congresso. Então, se o Congresso não tem, segundo a opinião de alguns, a legitimidade para debater, também não terá legitimidade para discutir a proposta. Próximo orador é o senhor Luciano Dulce, deputado federal. Atenção, eu, por favor, por favor, por, por favor, o senhor tem o direito de se inscrever aqui na mesa, portanto, no plenário. No plenário, não vou admitir falta de respeito. Eu solicito a segurança para que tome as providências. Se inscreva aqui. Se inscreva aqui. Então, aguarde o seu tempo. Respeito é bom e faz bem a todo mundo. Senhor Luciano Duce, deputado Luciano Dulce, não está ausente? Deputado Sérgio Souza. Deputado Francisquini. Perdão, o Sérgio está lá. Em seguida, o deputado Francisquini. Senhor presidente, deputado Ademar Traiano. Senhor presidente da Câmara dos Deputados, deputado Eduardo Cunha. Em nome de quem? Saúdo a todos os parlamentares aqui presentes. Em nome do Movimento Pro Paraná, do Jornal Chedes, saúdo todas as entidades. Do IPRAD, todos os advogados eleitoralistas. Em nome das pessoas que estão aqui do Movimento pela Democracia, pelo Direito de Participação, saúdo a todos os cidadãos que participam desta audiência pública. Estou ouvindo, inclusive, da fala do presidente Eduardo Cunha. A leitura de quem está participando pela internet, está se manifestando pelo portal da Câmara dos Deputados e o presidente, ao vivo, está respondendo não só a esta plateia que está aqui, mas a todos os cidadãos brasileiros que estão assistindo pela TV Câmara, que também estão acompanhando pelo portal. Essa aqui é a Casa da Democracia. Como é também a Casa da Democracia, a Câmara dos Deputados? A Câmara dos Deputados. É a legitimação popular. Nós estamos todos lá, conduzido pelo povo do Brasil. Lógico que nem todos aqueles que foram votados foram eleitos, mas esse é o sistema. Se esse sistema está perfeito, tem defeitos. É por isso que nós estamos debatendo aqui. Esta é a razão dessa audiência pública. Esta é a razão da Câmara itinerante que está acontecendo e não vai acontecer, minha gente. Meu caro deputado Jacobo, que também faz parte da condução dos trabalhos da Câmara dos Deputados como vice-presidente, não vai acontecer só no Estado do Paraná, vai acontecer nas 27 unidades federativas do Brasil e todos os cidadãos brasileiros, conversava agora há pouco com o deputado Marcelo Castro, o relator da reforma política, e com o deputado Danilo Forte, o presidente da comissão para o Pacto Federativo, todos os brasileiros terão o direito de se manifestar. Diretamente à comissão ou nas audiências públicas que nós vamos conduzir. Então, senhor presidente, eu venho aqui à tribuna e com muito orgulho de representar esse Estado, o Estado do Paraná, no Congresso Nacional, de fazer parte da comissão do Pacto Federativo, de poder opinar perante os membros da comissão da reforma política, aquilo que nós sentimos no dia a dia das nossas bases. Prefeito Marcelo Micheleto, lá no interior do Estado do Paraná ou de qualquer Estado do Piauí, por exemplo, Marcelo Caso, todos têm o sentimento de que não está bom, que está faltando alguma coisa e que nós precisamos fazer alguma coisa e que este Congresso que está aí, que faz dois meses e em dois meses a Câmara dos Deputados colocou para andar a reforma política, o Pacto Federativo, decidiu propostas importantíssimas, como, por exemplo, a liberdade do parlamento ser conquistada com um orçamento impositivo. Três fatores aconteceram nos últimos anos no Congresso Nacional, que dá independência ao Congresso Nacional, ou seja, que faz com que a ressonância que vem do povo seja refletida no Congresso e que isso passe a valer. Primeira delas, análise de vetos. O Congresso Nacional não analisava vetos há décadas. Mais de 5 mil vetos, e hoje analisa, e por voto aberto. O parlamentar não consegue mais se esconder atrás de um painel, tem que mostrar como é que ele vota. E agora vem o orçamento impositivo, como disse o nosso presidente Eduardo Cunha, que dá esta liberdade ao parlamentar, independente se ele é a situação ou é oposição da mesma condição. Eu faço essa intervenção, senhor presidente, para dizer que o povo brasileiro está sim descontente. Nós estamos de uma maneira geral insatisfeitos e é o melhor momento para nós fazermos as reformas necessárias para o nosso país. Talvez desde o advento da nova Constituição, nunca tenhamos tido uma oportunidade tão grande de nós fazermos as reformas com o apoio popular da sociedade e com a vontade política que eu sinto que existe dentro do Congresso Nacional, seja na Câmara ou seja no Senado Federal. Eram essas as minhas intervenções. Obrigado, senhor presidente, e um bom dia a todos. Convido o deputado Francisquini. Próximo. Bom, bom dia a todos. Gostaria primeiramente de cumprimentar Vossa Excelência, deputado Eduardo Cunha, foi um grande amigo do meu pai na Câmara dos Deputados, ao tempo em que ambos eram líderes de seus respectivos partidos naquela Casa de Leis. Quero cumprimentar também a toda a população que está nos ouvindo nesse momento, um momento que eu acredito que é marcante, presidente Eduardo Cunha, não só pela sua firmeza na condução do Parlamento Federal, que há muito tempo eu, como advogado, já vinha falando que o nosso Parlamento Federal era quase que um poder anexo ao poder executivo. E hoje a gente vê que existe uma pauta própria, que existe realmente autonomia na decisão das pautas do nosso legislativo, e nós temos que trazer isso para todos os legislativos, como exemplo, no nível estadual e nível municipal. É, mas bem rapidamente, senhor presidente, gostaria de falar de uma realmente o que, que eu acho que é o problema do nosso sistema político. E aqui eu não falo do sistema político eleitoral, falo sim do sistema político como um todo que foi construído pelo nosso diploma constitucional de 88 e o problema é que na verdade o nosso constituinte fez uma colcha de retalhos com teorias constitucionais de outros países. Copiamos o sistema federativo norte-americano e copiamos mal, porque lá se tem autonomia nos estados membros e aqui não há, e copiamos mal principalmente o que está esculpido no artigo 62 da nossa Constituição, que são as medidas provisórias, algo copiado do sistema parlamentarista italiano. O piado mal, porque lá na Itália a gente não vê um primeiro-ministro se utilizar desse instrumento legislativo a todo momento. E aqui no Brasil, diferentemente, a gente vê insistentemente, não só o atual presidente, mas todos os presidentes que passaram com esse instrumento, é, utilizaram e lançaram a mão dele e trancaram, consequentemente, a pauta do nosso legislativo. Porque medida provisória, se não for votada em 45 dias na Câmara, tranca a pauta. Em 60 dias tem que ser votada. E do mesmo modo no Senado. E se não é aprovada ou se há o decorrimento do prazo e ela cai, o Congresso ainda tem que fazer uma resolução para poder regulamentar os seus efeitos que já começaram a ocorrer. Então, realmente, o que eu acho que a gente tem que fazer no nosso país, é, deputado Eduardo Cunha, é uma revisão, talvez, legislativa, constitucional do nosso sistema, para evitar que nós pega, peguemos toda hora legislações alienígenas de outros países e tentemos transformar em Terra e Brasília, que muitos constitucionalistas falam, em algo que realmente não dá certo. É, mais uma vez, parabenizar a condução de, de Vossa Excelência. Dizer que aqui no Paraná nós temos também um presidente muito atuante, que é o nosso presidente Ademar Traiano, que também tem trazido uma pauta bastante positiva para esse Parlamento com a criação de diversos órgãos de assessoria legislativa e que vai trazer mais técnica a todos os projetos dos deputados. E é isso. Espero que nós possamos avançar cada vez mais. Muito obrigado. chamo a senhora Maria Teresa Cunha do PDT do Paraná. Obrigado. É, cumprimentando ao deputado Eduardo Cunha, cumprimento a todas as autoridades e homens presentes e cumprimentando a vereadora Josete, cumprimento a todas as mulheres presentes. A minha proposta, ela vem desde 2011 que eu já estive na primeira audiência pública em Brasília, que é a cota parlamentar feminina 30%. Embasando-se de que trabalhamos 30% como bônus, deveríamos ter como bônus 30% nas vagas partidárias. É, eu quero também só elucidar que, é, em 2011, em maio, a senadora Glaze enviou a comissão ao CCJ, enviou para que se tornasse um... Projeto de lei através do Senado. Voltou agora em novembro o pedido e realmente já está tramitando no Senado enquanto para ser votado e também foi conseguido colocar entre os 10 pontos da reforma política do senador Renan. Então, encarecidamente queria pedir à comissão, ao senhor relator também, de que quando chegar estes. Os propostos do Senado, de que sejam bem vistos, de que sejam avaliados. É, nós, mulheres, segundo o documento que já está nas mãos do presidente, logo vou passar na do relator, consta um pequeno histórico do porquê que realmente, por vezes, nós temos que nos manifestar com aquele grito que a vocês, de certa forma, incomoda, porque sabem que ele tem razão. Gostaria, então, dentro disso, numa ousadia, sugerir à Câmara Itinerante, de que nos próximos, já que o nosso é o primeiro, de que os parlamentares, os deputados federais tivessem um tempo mínimo para se colocar. Pois eles têm todo o espaço da Câmara para isso e de que nós fôssemos mais ouvidos. Bom dia, obrigado. Ok, senhora Maria Tereza, é uma sugestão. Eu vou submeter aos parlamentares essa sugestão. É, deputado Carlos Marum. Senhor presidente, senhores parlamentares, estaduais, federais, senhoras e senhores que aqui se encontram em prestigio essa audiência pública. Senhor presidente, antes de mais nada, meus parabéns pela ideia, pela iniciativa e pela forma democrática com a qual Vossa Excelência está conduzindo essa sessão, abrindo espaço para que aqui se manifestem todos os que assim desejarem. O problema é que democracia é fácil de se falar, mas é difícil se respeitar. Começa dizendo, eu sou povo, eu sou povo, eu sou povo, mas o povo vota mal. O povo, eu sou povo, o povo é bonito, olha, eu sou povo, mas o povo não sabe votar, o povo é ignorante, o povo vota mal. Então vocês, que foram eleitos há alguns dias, por milhões e milhões de brasileiros, devemos ser. O povo vota mal, são pequenas pessoas que acham que podem gritar em qualquer lugar, esses não, esses sabem. Isso é fascismo. Muita gente que se acha democrata, na verdade é fascista. Por quê? Porque desconsidera o povo na primeira oportunidade que tem que se manifestar. Depois falam em respeito. Bem. Bem? Mas bem. a primeira coisa que querem é fular a fila de inscrição. Foi... Do mesmo jeito que fura a fila do elevador, do mesmo jeito que Pagam guarda. Democracia é uma prática que não cabe em relação a qual não cabe só falar, é em relação a qual se exige respeitar. E respeito à democracia é o que Vossa Excelência está fazendo nessa casa. Parabéns a Vossa Excelência. Parabéns a todos os deputados que, como eu, eleito por milhares e milhares de sumadouroses que vou eleito por milhares e milhares de sumados que aqui estou. Provi também a posição do Paraná. Provi também o que pensam os paranenses. Para que lá eu não vote somente baseado naquilo que os meus eleitores me dizem, mas baseado naquilo que o eleitor, o povo brasileiro, quer. Muito obrigado. Parabenizo o bancário que ali está, com aquele boto um caixa. 100% pública. Se o senhor percorrer o Congresso Nacional, na porta de um gabinete vai encontrar esse mesmo adesivo, só que multiplicado em tamanho, porque eu bem defendo o que vossa senhoria defende. Presidente, muito obrigado pelo tempo que me concedeu. Siga em frente. Obrigado, Paraná, por essa bela audiência pública. Eu vou, eu vou considerar... Uh, eu, pe eu peço respeito... Eu considero nesse momento todas as inscrições que aqui estão e considero nesse momento que nós estamos encerrando as inscrições, senão não haverá mais tempo para que todos os inscritos possam falar. Eu vou, eu vou é, nesse momento, todos que se inscreveram terão o direito de falar, falarão pelo tempo que tem. Eu não sou obrigado a atender o que Vossa Excelência coloque dessa forma. Eu vou, eu vou cumprir a lista. Quem estiver aqui na mesa vai cumprir quem se inscreveu. Nesse momento, eu, nós encerramos as transmissões da TV Câmara pelo horário que estava programado, que era às 12 horas. A partir de agora, não terá mais a cobertura da TV Câmara. A lista está aqui presente. O relator da reforma política, deputado Marcelo Castro, vai assumir a presidência dos trabalhos para que a gente possa ter continuidade da programação externa. E. Toda a lista que foi inscrita até agora terá o direito à palavra segurado. Deputado Marcelo Castro, por gentileza, cumpra a ordem da lista que aqui está e dê o mesmo direito a todos de falar. Muito obrigado a todos vocês pela participação, pela minha presença aqui e continue o debate que vai se dar no tema que está colocado. Continuando os nossos debates, nós vamos passar a palavra agora para Júlio Jacob Júnior, representante da OAB Paraná. Com a palavra, o doutor Júlio. Senhor presidente, membros dessa Câmara Legislativa. Nobres colegas advogados, venho aqui, senhor presidente, para fazer um convite. Convite que é a OAB Paraná, junto com essa pauta de reforma política que o Brasil anseia, inicia os debates na sua casa, aqui no Estado. E no próximo dia 27 de abril, a partir das 7 horas da, da noite, 19 horas, promoverá um imenso debate com a presença de alguns deputados, da sociedade civil organizada, dos eleitoralistas do nosso estado, nossos amigos advogados, e aqui conclamamos a presença de todos nesse debate para poder a OAB Paraná também apresentar as propostas que entende necessárias para a reforma política. Estamos abertos através dos nossos órgãos de comunicação para receber qualquer tipo de Proposta, como faz essa casa de leis, para essa discussão. Então, senhor presidente, cumprimentando por essa audiência pública, por esse espaço democrático, a OAB vem aqui conclamar a presença da sociedade também, dentro da sua associação, para discutir e ainda mais contribuir com essa reforma política tão necessária para o Brasil. Muito obrigado. Pois não. Vamos ao próximo inscrito, que é o vereador Paulo Soares, presidente da Câmara de Vereadores de Cambé. Seu Paulo, com a palavra. Muito bom dia a todos. Bom dia, deputado Marcelo. Bom dia a todos os deputados presentes. Vou dizer que para mim é uma honra poder estar aqui. Eu gostaria de ser. Bem breve também. Sou vereador em meu município, município de Cambé, no norte do Paraná, ao mesmo tempo em que sou presidente da Câmara de Vereadores. E o senhor dizia aqui, deputado Marcelo, da importância do fortalecimento dos partidos. E eu queria que, se possível, levasse em consideração um anseio de nós, os vereadores que estamos na linha de frente, não só da sociedade. Da classe política, mas também dos partidos políticos, da dificuldade que nós encontramos quando as executivas nacionais fazem com que os partidos é, se submetam às provisórias. Isso dificulta muito a, a nossa defesa no sentido dos nossos ideais regionais, locais e até mesmo sociais. Então, nós tivemos recentemente, eu sou filiado ao PTB, onde a nossa presidente nacional. Destituiu todas as executivas e agora o partido é só na provisória. Então, eu, diz, eu, eu quero dizer que isso fica por muito tempo é, acontecendo em vários partidos políticos e não dá tranquilidade para nós, que estamos ali na linha de frente, de defender os nossos ideais, uma vez que voltamos à velha política, onde os coronéis dos partidos, ou podíamos dizer aqui, donos de partidos, acabam fazendo com que prevaleça somente a sua vontade. Não nos dando tranquilidade para exercer e fundamentar nossas ideias. Mas parabéns para o senhor, parabéns para a Assembleia Legislativa do Paraná. Em Cambé nós também temos a Câmara Itinerante, isso é extremamente importante. E eu conto com o apoio do senhor no sentido de levar essa reivindicação para que acabe com essa medida de provisórias em partidos e sim tenham os diretórios para que possamos efetivar nossas ideias. Muito obrigado, uma boa tarde a todos. Muito bem, vereador. Vamos ao próximo inscrito. É o nosso Juliane Juliane Coelho. Juliane hum? não, não. Não. embora, né? quer participar, foi, embora né? foi embora. O próximo é Gustavo Ervin. Na campanha da construção exclusiva e soberania. Está aí? Saiu também. E o outro que está escrito aqui é Arthur Conceição, professor do Colégio Prieto Martínez. Quero deixar aqui, excelência, a indignidade, dá para ver, já passou da hora, meio-dia, totalmente vazia a audiência pública. Esse formato de audiência pública é ridículo. Ridículo da forma como coloca para o povo paranaense. O senhor deputado Osmar Serralho, representando, que deve estar representando o presidente que se ausentou, deveria ter ficado até o final presidente da Câmara dos Deputados. Deveria ter hora marcada e hora final para terminar essa audiência. Não temos registro de protocolo das nossas, das nossas reivindicações. Toda audiência pública você registra e pega um protocolo, como é feito no metrô, como é feito em outras cidades, como é feito em Porto Alegre, que é um modelo de audiência pública completa. É ridículo da forma como foi colocado. Os deputados parlamentares deveriam ter sido representantes de cada partido somente, e não simplesmente cada parlamentar aqui aparecer na TV e falar, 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 falar e não resolver. As rep os representantes se ausentaram pela forma e o formato que foi colocado a audiência pública, isso quero deixar registrado. Isso é ridículo. Pagar, é, é, pagar viagem para deputado, para presidente, para vir falar aqui e não trazer um formato completo. Do formato como está, não é autêntico e é ridículo. É uma vergonha para o Brasil. Dessa forma não vamos ter mudança nenhuma e reforma política se colocarmos dessa forma como colocaram essa audiência pública e quero deixar meu registro e me ausento também dessa audiência pública muito obrigado pela oportunidade sou professor do Estado de Escola Pública do Estado do Paraná Bom, só porque eu fui mencionado é claro que ele não mencionou me Apenas fez referência porque é conhecido, mas eu só quero dar um exemplo a vocês. Todos vocês sabem que eu fui o relator da CPI do Mensalão. Nesses dias na CPI da Petrobras eu fui lá e me inscrevi. Isso é democracia. Você tem que ir lá esperar a sua vez. Eu esperei seis horas na CPI dos, da, da Petrobras para falar três minutos. Só para dar como exemplo, então não é um gritaria, não, não adianta eu chegar lá na casa, não, eu estou aqui, eu quero falar porque eu sou relator. Não. não, existe ordem, ordem, só isso. O dia que todo mundo entender que a democracia supõe que se respeite as normas, as leis, que ninguém acha que no grito ganha, as coisas ficarão melhor. Só estou dizendo isso, repetindo: nesta semana eu demorei de seis a sete horas esperando, sentado, para chegar a minha vez, porque se você não tiver, pula, e pulou, para falar. Três minutos. Obrigado. E vamos passar a palavra agora para Erimar Fabiano, que é um sociólogo. É, primeiramente, a gente, eu quero registrar que tudo o que o nosso colega, colega Arthur Conceição falou. Nós aqui subscrevemos, os movimentos sociais subscrevem a falta de democracia que essa comissão está fazendo. É um absurdo, isso aí é um, é um vilipêndio ao povo, ao trabalhador. Mas eu quero aproveitar esse momento, já que nós conquistamos essa fala, os movimentos sociais conquistou esse minuto que eu tenho aqui para falar, pelo seguinte, primeiramente, a gente quer, eu, eu queria que colocasse à tona a discussão aqui, porque... Os deputados aqui já afirmaram, foi derrotado o plebiscito. Como foi derrotado também os conselhos populares. Agora, eu quero colocar aí o Alfredo Kaffer, que estava falando, outros deputados mais, né? Aí o Sandra Alex. Pera aí, querem fazer reforma sem o povo? Isso é uma antítese, pessoal. Por quê? Vocês mesmos vieram, todos os deputados aqui falaram, o modelo de financiamento privado de campanha está operando hoje no Congresso altera o resultado das eleições e altera o resultado da governabilidade a governabilidade hoje no congresso nacional é resultado do financiamento privado de campanha então nós temos aqui um monte de mentirosos falando que que, que que essa reforma não é necessária que o plebiscito não é necessário então nós estamos aqui refutando todas as falas desses deputados que sim o povo tem que participar o povo tem que ser ouvido plebiscito e financiamento público de campanha. Até coloco aqui, que eu, eu fiz o eu fiz um registro e faço a proposta para que a taquígrafa ali coloque a vocês, que tem que sair uma comissão daqui, contratar alguns especialistas, chamar alguns especialistas para estudar o caso do financiamento público de campanha em Porto Rico, nos Estados Unidos, que é um dos únicos lugares no mundo que esse sistema que está sendo proposto funciona. Tá? E outra coisa, nós queremos colocar aqui, pessoal, tá? Que nós é, recentemente nos, nas últimas mobilizações realmente tivemos a, a, o, o, o clamor das ruas, seja na sexta-feira, seja no domingo, e a é para reforma e reforma sem o povo, pessoal, não existe. Então é plebiscito. Obrigado. Bom, como nós concluímos aqui a lista de inscrições para falar nós vamos encerrar aqui a nossa participação, agradecendo a presença de todos, dizendo que foi muito proveitosa a nossa, o nosso seminário aqui, a sociedade aqui do Paraná participou, o governador esteve presente, e esses subsídios nós vamos levar todos eles para que a gente possa discutir na comissão de reforma política e a gente deliberar para que a gente possa fazer a reforma política tão esperada que a, so a sociedade brasileira tanto precisa. Dessa maneira, esperamos contribuir, contribuir com esse marco legal, né, institucional, para melhorar a vida do nosso país em todas as instâncias. Muito obrigado a todos.